Alô! É alegria de estar aqui, viu? Já estamos rindo antes, né, Boleta? Parão, já estamos rindo com esses dois malucos, velho. Maravilha. Hoje vai ser muito bom, mais um. Episódio... Número 11. Não, não é 11. Esse é o EP 15 aleatório. É o EP aleatório que será recorrente em nosso podcast, não é mesmo, Marcos Chiesa? Espero que nem tanto. Não, mas vai ter uns aleatórios aqui, aí que a gente já tá planejando. Aqui beleza, aqui porra. Ok. Tá querendo, agora aqui... É, mas aí é que tá o segredo, porra, né? Precisamos meter um molho diferenciado para servir bem, para servir sempre você. Isso, queridos, isso. Da nossa audiência aqui do Ticaracati Cast. Rapaziada, é nota mil, tá louco. Que você tá já louco. Pode ir na descrição do canal, se inscreva no Ticaracati Cast Cortes, Ticaracati Cast Cortes Oficial, tá aí no link. Você vai seguir, né? Você vai e se inscrever no canal. Dá uma joinha, já dá like nesse vídeo que você já ajuda a gente no algoritmo aí a expandir o nosso vídeo aí. Expandir ao vivo agora, né? Ative o sininho. Ative o sininho. Né, Boleta? Inscreva-se, passe pros amigos, pra família. Pra puta que pariu, passa pra todo mundo, velho. Exatamente. Entendeu? Isso que é legal. E também pra você. Temos aí as regras do Super Chat. Tá lá na descrição do canal, você sabe. Se você quer mandar abraço, se você quer mandar pergunta. Quer se que você fale da sua firma, da sua empresa, do seu pequeno negócio, do seu grande negócio, é com nós, né, cara? Então Carita? Vai lá na descrição do vídeo, temos as regras. Tá certo? Temos aqui as regras. Então você vai lá e vai ver como é que faz pra participar. Boa! Ao vivo com a gente, recebendo esses convidados maravilhosos. Que é hoje, olha... É o episódio 15 mais aleatório da face da Terra, Bola. Hoje tá maravilhoso. Hoje vai ser show de bola. Hoje, eu acho que nem um cara que tem o louco no nome vai acreditar. Não vai acreditar. Não, é o Roots, né? Não é Roots, né? É Roots. Não é hoje, conversa. Hoje, puta que lapária, meu... Hoje vai, hein, Boleta? Hoje... Vai dar vontade de fazer totô hoje vai. Hoje tem. Hoje tá bom o negócio. Fica aí, não desgruda daí, meu. Por favor. Vai dar merda. Vai, Cartolouco, vai. Vai. Teremos a merda. Teremos a merda. O cara anuncia assim. Temos duas merdas aqui, ó. Da hora. Não, que vai dar merda. Nosso querido Cartolouco. Aí. Que sonho é estar aqui com vocês. Pô, que legal, muito você feliz. Tá aqui, cara. Que bacana. Apesar que vocês falaram que não me queriam aqui na frente do Igão. Vocês são dois traíras, vocês. Mas aquele dia... Eu não falei que não. O dia que eu vi o... É que eu... Pode pá. O pode pá. Irmão, você tava muito louco, muito louco, cara. O que louco. Houve? Eu falei, cara, você trouxe o Cartolouco aqui desse jeito, não dá, cara. Muito louco. Mas o que você louco fez? Você é mandou muito um louco, beck? O que você mandou? Oh, pior, nem maconha eu fumei aquele dia. Beck, porra. Não, eu tomei duas garrafas de vinho, pô. Aí eu fui me perdendo. Quer um vinhozinho? A gente pede. Quer pra gente se tiver esquentar? Uma vinhotinha? Aí é só ver com o Cadu aí. Pelo amor. Aí o Cadu... Aquele dia eu falei pro Carioca. Falei, meu, olha o Cartolouco, ele não consegue falar. Você não conseguia falar, irmão. Não, aí eu fui pra casa de uma menina depois. Moleque, cheguei na casa dela, eu tava junto com ela. Eu olhei pra ela assim, eu falei, quem que é você? Onde que eu tô? Nem eu fudendo. Tava muito... Não, não fudi de jeito nenhum aquele imagina, dia. Também não imagina, tinha condição não tinha nenhuma. Condição nenhuma. Falei, cara, você tava muito louco. Não só você. Os outros dois malucos também estavam loucaço, velho. De puto. Ah, eles estavam bravos. Estavam bravos. O Igão e o Mítico ficaram puto comigo. Eles são muito gente boa, cara. Muito gente. Os mas moleques a hora são que demais. Eu vi aquilo, ele me mostrou, eu falei, mano, o Cartolouco, ele não pode vir aqui. Não, ele é muito louco, eu cara. Eu sarrei no Igão, dei selinho no Mítico. Nossa, velho. Inclusive, eu vou dar um selinho triplo nós três hoje. Tá bom, vamos lá. Ah, essa é a grande comédia. Comédia pra valer. Comédia pra valer. É comédia pra valer. Comédia pra pelo valer. Pelo sim, pelo não, como é que fica? E pelas perucas de João Podre. Então. Meu pai, de onde que a gente foi se enfiar, velho? Hoje também recebendo Confuso Sobrinho. Obrigado, galera. Obrigado. Diretamente da TV brasileira. Ai, meu Deus. Ê, Confuso, tá feliz de estar aqui, irmão?
com toda certeza. Que legal, cara. Eu também tô feliz que você tá aqui. Tô aqui. O que, que você anda fazendo da vida? Fala um pouquinho pra nós, confuso. Ah, eu ainda dando autógrafo e serve pros meus fãs e tudo mais. E todo o bairro daqui da cidade de São Paulo e outras cidades também do Brasil. Perfeito. Você viaja o Brasil inteiro? Viajo o Brasil inteiro. Imagina, que legal, cara. Que fazendo legal. O quê, confuso? Fazendo... Palestra, o que, que você faz? Tem vezes que eu faço aventuras e eu faço teatro. Entendi. Você faz aventuras. O que são aventuras que você faz? Boa, boa. Quais são as aventuras? Heroísmo e coisa da natureza e do reino animal. Perfeito. Você é meio um Richard Rasmussen. Olha pra câmera lá e faz os poderes que você tem aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. É isso. Aí, ó. Boa, confusão. Isso aí. Ó. Então você tá viajando no Brasil com aventuras inteiro. E teatro. Teatro. Muito bem. E você, Cartolouco, seu sem vergonha? O que você anda fazendo? Porra nenhuma. Tá de boa, irmão? Não, tô... mas fim de semana você tava num evento de Natal, cara. Natal foi bom demais. Eu tô ligado, Natal. Meu. Foi bom demais. Eu tava em pipa. Eu tenho o meu... A gente quase se quase, viu. Quase, irmão. Era pra ter ido no show do João Gomes você lá também, foi, que foi então. Pica. Aí o Prior foi o M10 também que tava lá. Foi o M10, gente boníssima. Precisamos trazer aqui, moleque, gente boa. M10? M10. É o MC? Ele faz aquela série... DJ, eu não conheço. Eu não conheço. Ele é funkeiro. Faz aquela série Sintonia da Netflix, que é muito boa. Ah, eu sei qual é. Sintonia. Ele é o Formiga. Gente boníssima. Sintonia daquele... Condzilla, do Condzilla. É. Precisamos trazer o Priorzão. Não, eu tenho o meu canal do YouTube hoje em dia. Eu achei que você ia. Você tá com o teu canal do YouTube? É, chama Cartoloucos. Eu faço minhas matérias lá sobre futebol, tudo. Já fui em todos os podcasts. Minha vida em podcast. Todo dia eu vou no podcast. Agora eu amo podcast. Eu amo. É muito gostoso. E TV parou mesmo, irmão. Vai pintar umas coisas aí. Boa, aí sim, beleza. E eu vou pra onde vocês já trabalharam já. RedeTV? Não sei. Ou Band. É uma das duas. Aí pronto. Já deu a dica que é RedeTV. Ou RedeTV ou Band. Já manjei. Vai pintar. Boa, já manjei os Paranauê. Já manjei qual é a tua, o rapazinho. Cartoloco merece. E vem cá. Fala comigo. Você sabe que você é o pai do Cartola, né, cara? Porra. Época boa, trabalhar na Rede Golpe era bom. Não. Que Cartola, que eu não sei. Que diabo é Cartola? Cartola FC é um aplicativo do futebol brasileiro. Eu não sou que muito... Você, é que a molecada gosta muito, né? Não sou muito chegado. Você escala os jogadores da rodada e de acordo com a performance do jogador, você vai ganhando pontos e competindo com seus amigos. Então você escala um time. Goleiro, você vai escolher de todos os times. Isso aqui você acha o melhor. Você aposta naqueles jogadores naquela rodada. Você monta o seu time. Perfeito. De acordo com a performance dele durante a rodada, você pontua. Sacou? Entendi. E aí você ganha o quê no final? Ganha dos Porra amigos. Nenhuma. Nada. Ganha dos amigos. Entendi. Ganha dos amigos. Eu achei que ganhasse um turu. Não ganha. Não, você ganha dos amigos. Mas você era o cara e do Cartola. E nem eu ganhava da Globo. Era o cara do propaganda. Por isso que é Cartolouco. Mas ele não ganhava bosta nenhuma também? Bela merda. Quanto valia o Cartola lá não. que você... Hã? Os caras lucravam 16 milhões por ano. Quanto que eu ganhava por mês? Quanto? 5 mil. Olha. Tá justo. Tá justo. Tá legal. Justo. É isso. O garoto propaganda que mais merda. Barato do Brasil. Porra, que desgraça. Sério? Que você ganhava só isso, 5 brother? 5 mil. Meu salário era 6.500 brutos assim, e o líquido 5 é mil. É óbvio que eu lembro muito mais de você da Fazenda do que da Goma. Eu te via na Goma. Você fazia umas reportagens. Sim. Isso também era legal. Muito. Lá. Porra, é o que eu mais amo fazer. Ir pra rua, fazer reportagem e tal. Tá no meio do povo. Eu amo, porra. Eu amo. Tava lá no Pará, aí eu fiz um jogo de várzea, valia 300 mil reais. Caralho! É, era entre dois apostadores ali. Os caras eram milionários, cagava dinheiro. Pegaram um jogo de várzea e resolveram apostar. Apostar, 300 mil. Pô, mó galera, um bagulho mó loucura, meu. Mó loucura. E o povo do norte e do nordeste é maravilhoso. Rende demais. Pra quem são nordestinos. Eles são sensacionais. Isso. Eles são nordestinos, isso. E quem é do sul é o quê, confuso? Quem é do sul? É, norte e nordeste é nordestino. Nordestino. Quem é do sul? É sudeste. Sudeste, muito bem. É isso aí. Sudeste. Sudeste. Tá sabendo? É sudestino. É sudestino. E do sul? E do centro-oeste? Oeste. Zona oeste. Zona oeste. Eu não sabia. E o norte? Você é burro, carioca. Norte e sul do país. É isso aí. Pronto. Bom, confuso, você... Como é que tá seu pai? Tá bem, seu pai? Não, ele já tá no céu, tá descansando em paz com Deus. Ah, seu pai é falecido. Como é que é o nome dele, do teu pai? Arraia Negra. O Arraia Negra. Arraia Negra. Que Deus o tenha a ele. Que Deus. O Arraia Negra. Que Deus o tenha ele. E eu não fiquei triste. E eu não fiquei triste nesse mês, não. Agora também tem que ir com a minha vida mais pra frente. Lógico. Que? Agora, pra turma saber, confuso. Ah, o confuso, quem que era o seu avô, confuso? Fala pra turma. Coronel Steve Robert Trevor.
Da onde que era o coronel Steve Robert Trevor? Lá dos Estados Unidos, do Pentágono. Então. Vocês ficam zoando, tirando sarro. O avô do cara é do Pentágono. Pô, é foda, cara. É, mas é verdade mesmo? É. E que Deus o tenha. Também morreu. Esses três parentes meus descansando em paz. Quais são eles? Seu pai. Meu pai, meu avô e meu tio, que era o prefeito de São Paulo. Quem era o teu tio? Pita. Exatamente. É mesmo? O Cartoloco sabia. Sim. Celso Pita? Celso Pita era meu tio. Era teu tio? Era meu tio. Ah, não sabia. Tá por fora. E como é que é o nome do teu pai, que era irmão dele? Arraia Negra. Era meu irmão. É meio, não é irmão. É meio irmão. Meio irmão. É meio irmão do Pita. Você falou que eles estão descansando no céu, né? É, os três. Eu acho que o Pita não tá. Ah, claro que tá. Tá. Você não sabe, Cartão. Meu tio já faleceu, meu filho. Já morreu, Eles estão enterrados em cemitério diferente. Meu pai tá enterrado lá no Paraná e meu tio tá enterrado aqui no cemitério do Morumbi, onde tá o Senna, a Hebe Camargo e muitos outros. Ah, entendi. E o seu avô? Lá no país dele, nos Estados Unidos. Ah, o seu avô tá lá, no Pentágono. Tá lá no Pentágono. No país dele, nos Estados Unidos. Entendi. Muito bem. E como é que foi a sua convivência com o Celso Pita? Ele era um tio bom, tudo mais. Mas ele era pão duro, não me dava nem um tostão, não me dava nem nada de dinheiro. É mesmo? Eu só ficava roubando dinheiro do povo e dos outros. Não te dava nem um lanche, pô? Nada não. Que tio que era esse que eu tinha? Que tio era esse que eu tinha, hein? Que tio era esse, cara? Que tio era esse, né? Pô, nem o Cartoloco tá acreditando nisso. Eu tô acreditando. Tá ficando nervoso. Você sabia que ele era meu tio, né? Oi? Ele sabia. Você sabia que ele era meu tio? Eu sabia. O Cartoloco já sabia. Celso Pita. Era meu tio. Sim. Tô ligado, meu irmão. Será que ele vai se reencontrar com aquele outro prefeito nosso que faleceu esse ano, com o Bruno Covas lá no outro mundo? Quem sabe? Vai se encontrar, lógico. Eles vão ser bons amigos, os dois prefeitos. O que você acha do Cartoloco, esse puta moleque, gente boa? O que você acha dele, Confuso? O trabalho dele é muito bom, muito bom. E bom e permanente e bem durável. É bem durável, é verdade. E você assistia ele no... Você tinha cartola? Ah, eu fazia a mágica pegando o coelhos da cartola. Puta que pariu. Você tirava a cartola e fazia mágica. Porque o Cartoloco é mágico, né? É mágico. É, eu sei, caralho. Eu falei pros caras, o Cartoloco vem aqui fazer mágica. Ele é aquele japonês, o Pyong Lee lá. É. Eles são mágicos. Eu sou fiel, pelo menos. É. Já o Pyong... Não. O maluco vai pro reality show e trai a mulher no reality show, é sacanagem. Não, e pior que eu fiquei sabendo que ele tinha roubado do Ed Gama, mulher. Meu Deus do céu. Sabe o Ed Gama, o humorista? Chama Ed Gama. Sei. O cara roubou a mulher do Ed Gama. E traiu a mulher dele com a mulher do Ed Gama? Não. O Ed Gama era casado. Ele roubou a mulher e casou com a mulher do Ed Gama. Aí ele traiu com a Antonella, aquela argentina lá. Nossa. Aí ele foi pra ilha e traiu a mulher. Que é de robô do Ed Gama. Mano. Robô do Ed Gama, né? É, do Ed Gama. Você conhece o Ed Gama? Ah, eu já ouvi falar muito dele. É? O que ele faz da vida, Confuso? Ah, ele não faz nada. Ele só gosta de catar mulher dos outros. O Ed Gama, é verdade, Como é que ele fala, o Ed Gama? Qual é a frase dele? A frase dele é francês. Ah, François, ou Mercier, ou Marmosé. Mamosé é francês, Mademoiselle. Mademoiselle é só na região de Paris. Ah, isso. Em outras regiões é Mamosé. Mamosé. Vocês não sabem o francês raiz mesmo, é Mamosé. Época de Napoleão. Confuso, isso. Uhum. Confuso sabe. Mamosé, mais outras palavras em francês, então, pá. Mamosé, Mercier. Mercier, muito bem. O que mais? Como chama a torre que tem lá em Paris famosa? Torre Eiffel. Torre Eiffel. E também tem o zoológico lá da França. Ah, isso aí que eu ia falar. Você sabe que o Confuso, ele é especialista em zoológicos pelo mundo e animais. Mesmo. Não sabia. Você é biólogo. Fui formado em biologia. Ele é formado em biologia. Não tem nada a ver. Agora, eu duvido que você conheça mais animal que esse cara aí. Pode ser que não. Pode perguntar. Duelão. Sei. Duelão dos animais. Qual é o bicho mais raro que você conhece? O mais raro de todo, sabe qual é? É aquele que só tem uma corcova só. É camelo ou é dromedário? Só dromedário. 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 Que ele só tem uma corcova. E o ornitorrinco, você conhece? O ornitorrinco, ele tem um,
ele tem um bico como se fosse o padrão nitorico e ele é um animal australiano. Muito bem. Ele manja, ele manja. Manja pra caralho de animal, ele manja. Legal, confuso. Ele é pirado em animal, né? É, eu aprendi isso tudo nos outros de São Paulo. Aprendi isso muito. Ah, você é muito no zoológico? É, quando eu era garoto. Qual animal que você mais gosta? O meu preferido, que o meu coroa me levava pra ver, é o leão. O leão. Você gosta muito do leão. É. Entendi. Imita o leão. Como que o leão faz? É. Obrigado, obrigado. Imitação, ele é foda também. E o cara tão louco. Dá gás, também. Ele dá gás. Eu não só ia também só. Eu não só ia também só em zoológico, também não aprendi, não. Eu ia também, na época quando eu era garoto, eu ia também em circos. Eu tinha dó que os animais ficavam em gelado. Eu também tinha dó, também tinha. Ficava gelado. Hoje não pequenas. Pode mais, né, confuso? Hoje porque o Ibama proibiu. É porque eles ficavam enjaulados em jaula pequena, mas ele era maltratado pelos domadores e tudo mais. Isso. Não aguentava viver em jaulas pequenas e se alimentando, mostrando pro público isso daí. Eu ia em circos quando era garoto, mas agora também já não tô indo mais, que agora, ainda bem que graças a Deus que o Ibama proibiu isso. É, hoje circo não tem mais bicho, só seres humanos. Que bom, né? Seres humanos. Que bom, né, confuso? É, o Ibama proibiu isso. Que mais você quer saber do Cartolouco? Faz uma pergunta pro Cartolouco. Cartolouco. Pra gente saber da vida dele. Qual é a sua vida que você gosta de fazer, Cartolouco? Eu gosto de sair, de beber, de jogar bola, de fazer amor. Você já fez amor? Você gosta de fazer amor? Eu gosto de fazer amor e tudo mais. Você namora, confuso? Namora. E ainda você sabe aquele outro ali que trabalhou com a gente? Ele mudou o assunto, né? Você percebeu? O nosso amigo ali, o Avestruz, o Marcelo. Marcelo Avestruz. Gente finíssima. Você transou com ele? Não, sabe que eu vou falar? Sabe que ele falou, acabou de falar pra mim uma coisa? É. Eu tenho uma novidade pra dizer pra você. Sabe que ele falou pra mim uma coisa? Falou assim, confuso, qualquer dia você vai pegar uma mulher numa boate, você vai namorar e casar. É mesmo? E depois, pensei que era brincadeira dele, ele acertou na música. Agora já conheci a garota dos meus sonhos. Você tá namorando? Tô namorando. Como que ela chama? Desculpa. Ela começa com a letra A. Sabe como ela chama? Amanda. Amanda. Amanda Ramalho? Vocês estão há quanto tempo junto? Uns 4, uns 5 anos. Isso, já tudo isso? Tudo isso. E eu acabei de ter uma criança com ela. Puta. Você é pai? Sou pai. Agora fiquei kit que nem a Sabrina Sato. Fiquei kit que nem a Sabrina Sato. Como chama seu filho? Não, uma menina. Hoje, como chama sua filha? Hoje me dá um negócio. Começa com a letra L. Ludmila. Não. Luísa. Não. Laura. Luciana. Não. Posso falar? Pode. Igual o nome da mina do SBT, Larissa. Larissa, belo nome. Nome foi ela que deu. É mesmo. Ela que deu o nome. Quantos anos tem tua filha, confuso? Dois? 2 anos. Que legal. É que sua legal. Filha mesmo? É, filha, não precisa dela ter minha cara. Minha namorada me fez apagar a foto só pra que ninguém sabesse quem era. É. Pra ninguém saber. E como é que se faz um filho? Você sabe? Porque o Cartolouco queria saber. Como é que faz um filho? A gente faz o filho? A gente vai se. Mete uma bem na rola dela. Na rola dela! Mas sua namorada ela faz o quê? Ela trabalha com o quê? Ela trabalhava nisso daí, nessas coisas de bote, mas agora ela tá preparando coisa pra mim, pra morar com ela. Não, escuta. Que ela trabalhava com o quê? Trabalhava nessas casas noturnas, depois que eu conheci ela. Tinha que ser o Marcelo de abrir essa boca pra mim. É, ele jogou uma praga em você. Pô, ele tinha que abrir essa boca. Você vai conhecer tua namorada na zona e vai casar. E vou casar, e vou ficar com ela até que a morte separa. Eu vou ter que casar com ela de todo jeito, sabe por quê? Lógico, você fez um filho ainda, pô. Fiz uma criança. Sabe por quê que eu tenho que casar com ela? Porque ela, a coitada, acabou de perder a mãe e o pai. Mas não achou ainda? Não, ela perdeu a mãe e o pai que faleceu. Faleceu. É porque a mãe morreu de morte natural. Faz 4 anos que eu não cheguei a conhecer. E o pai dela morreu esse ano. Faz 3 meses que morreu da doença. Do causa da Covid? Foi. É, o Carioca também, infelizmente, perdeu o pai dele por causa da Covid. Meu Deus. Eu também perdi meu pai faz 30 anos. Seu Betinho. Por causa da Covid também. Não, meu pai morreu há 30 anos quando era pequeno. Mas por que seu pai faleceu? Desculpa a pergunta. É porque ele era isso, ó. Ah, ele tomava uma cachaça? Cachaceiro. Exatamente. Gostava? Entendi. Igual a quem? Mussum. Como é que era o Mussum? Ele imita bem, ó. Vai, Mussum. Ó. Ah, eu quero tomar um mé. Bicho, que bagulho. Ah, eu tô me sentindo. Coisa eu ficava louca, 10 horas véio. Aqui, né, Bola? Eu ficava 14. Já que agora acabei de ter uma filhinha com a minha namorada, tô achando que um dia a filha minha e da Sabrina vão ser boas amiguinhas. Vão ser amigas, lógico. Quantos anos você é filha da Sabrina? Tem 2 anos. Dois também, é. Dois. É. A Zoe. Ai, meu Deus. A Zoe, é verdade, elas vão ser boas amigas.
Você pode levar no parque. É, tudo mais. Zoológico. Zoológico. Mas toda vez que eu vou naquele lugar de animais que eu vou, eu fico até chorando e lembrando de alguém que me levava lá quando eu era garoto. Quem que era? Pita. Não, não era meu tio, era meu pai. Seu pai te levava muito no zoológico. Pra aprender muita coisa. Antes dele falecer por causa da cachaça. Exatamente. Entendi, entendi. Que Deus o tenha a ele. Que esses... Deus o tenha a ele, Que tenha esses três descansos em paz. Pro meu pai, pro meu avô e pro meu tio. Tá certo. Boa. Você não quer saber como o Cartolouco começou na carreira dele? Eu queria saber. Eu também queria. Isso. Já sei. O pessoal te encontrou você na rua, né? Que nem eu, né? O quê? Como é que eles te encontraram você quando você se tornou famoso Cartolouco? Na rua. Como? Na rua. Responde, Cartolouco. Não vem, não. Ó, não só lembrando, galera. Bola, faltam 100 pessoas pra gente completar 400 mil inscritos em menos de 2 meses. Que legal, mano. Então, galera, curte nós aí. Vocês se inscreva demais, no canal, galera, aí, que a gente tá demais. Quase batendo 400 mil em menos de 2 meses. Posso aproveitar? Isso é muito pica, posso aproveitar uma coisa? Por favor, Bola. Você tá com fome, confuso? Quer comer alguma coisa? O importante é que vocês quiserem me dar um presente pra mim, comprando pra mim lá no shopping, tudo bem, eu agradeço. Hã? Não, mas deixa, ele quer comer alguma coisa. Comer. Ó. Eu quero comer 11 cachorro quente. 11, tá. E outro copo de refri, né? Caralho, você quer comer o quê? Eu quero comer 11 cachorro quente. Você não almoçou? Já almocei. Porra! Já almocei. Você é um saco sem fundo, velho. É porque meu metabolismo é forte. Ah, o teu metabolismo entendi. Tô vendo pela sua barriga, cara. Puta que depois eu que engordo ainda, cara. Você tá em Taubaté também ou não? Ah, Taubaté grávida. Nada, deixa. Tá grávida de Taubaté. Vamos falar do iFood, né, mano? Tá na mão já, tá na mão, ó. Eu quero saber o seguinte: vamos ter 11 cachorros quentes. Eu vou pedir. Tem que trazer. Você vai comer os 11? Eu vou pedir o melhor dog. Não digo no carinhoso. Vai morrer. Ele vai comer, deixa ele comer. 11 ele morre, caralho. Não, não. Vai matar o cara. E outro inventa. E um refrigerante pra me tomar 11 copos. Tá bom. 11 copos. Refrigerante grande. Então eu vou pedir aqui o melhor dogueira do Brasil no iFood. E você que não tem o aplicativo do iFood ainda, se liga. Baixa o aplicativo mais amado do universo do Brasil, do mundo. Que é o iFood, tá? Aplicativo de delivery. Você não sai da sua casa, pede a comida que você quiser, a hora que você quiser, quando você quiser. Quer dizer que seu pai morreu da Covid, né? Isso. Segura aí, rapidinho, por favor. Isso. Aí você pede, baixa o iFood. Na tua primeira compra, você baixou o aplicativo, cliente novo. Tua primeira compra, você vai ter vários pratos a 0,99, é isso mesmo? Não, exatamente. 0,99, carinho. Então, pega o celular, pega o celular que tá aí, pega o QR Code, mira aí, baixa o iFood. Nunca usou? Você vai encontrar ofertas de até 99 centavos no seu primeiro pedido. Então, só o iFood faz isso pra você, porque é o app mais amado do Brasil. Então, se eu fosse você, experimenta o iFood, você vai gostar. O iFood é sensacional. Lá em casa, iFood... Já superou. E detalhe, né? Eu tô fazendo mercado pelo iFood também, Boletar. Sim. E ó, pra você ver que eu não tô mentindo. Tô fazendo mercado agora pelo iFood. Olha o que eu recebi do iFood hoje. Olha aí, grande iFood. Que legal. Recebi iFood, iFood, bebê! Faz a vozinha do iFood aí. iFood! Boa, confuso. Boa, rapaziada do iFood. Então é isso aí, ó. Baixa o aplicativo. Pratos a 0,99 pra você no seu primeiro pedido. É só no iFood, não cai em outra que é roubada. É só iFood, tá bom? Já, tá aqui que eu já pedi, Carioca. Muito que bem, então daqui a pouquinho, 11 cachorros quentes. Boa. Pro confuso sobre 11. 11. E mas aí, o voucher dá os 11 ou não? Acho que não, mas eu pedi o que deu. Hã? Eu pedi o que deu. O que foi, Rafa? O voucher. Então, agora a pergunta que ele fez, como é que você começou, Cartolouco? Como eu comecei? Você é um moleque novo ainda. Tenho 26 anos. Então, você é novo, cara. E você é meio russo, como é que você né? se enfiou no mundo do YouTube, como é que você começou que essa porra? Eu fiz faculdade de jornalismo, fiz Casper. Ah, legal. Me formei em 2017. Aí eu comecei a trabalhar no jornal Lance em 2015 como estagiário. Aí eu passei no processo de estágio da Globo em 2016. Aí entrei, no meu primeiro dia como? Lá. Como? Eu tô tentando entender como. Pô, mas sabe um bagulho que é real, assim? Tipo, eu como jornalista, escrito... Moleque, eu era muito melhor do que as merdas que eu faço hoje. Tá maluco? Muito bom, assim. Só que meio que a vida me levou pra esse caminho, tipo... É foda. Caminho louco. Mas foi ótimo também, muito feliz. E assim, eu entrei na Globo, meu primeiro dia lá, um menino chamado Cássio Barco, que ele era repórter do Globo Esporte São Paulo e também chegou a apresentar o programa. Uhum. Ele falou, meu, eu vou começar um quadro novo chamado... Não dá, cara, numa boa, meu. Não tem condições, cara. Por favor. Por favor. Por favor, digo eu.
Moleque. Não vai, tem como. Desculpa, condenou. Ai, mó comédia. Puta que pariu! Eu juro por Deus, o Cartão Louco não consegue falar, velho. É o melhor programa da história, não história. Vai ter outro, é único. Sua história tá cada vez pior, pior, pior. Puta, eu juro por Deus, cara. Ai, eu tô passando deixa o Cartão Louco continuar, confuso, peraí. Continua, Cartão Louco, vai. Aí você tem que analisar a minha história, pô. É, porra, analisa, mas depois você fala. Aí você foi pro negócio. Não, se quiser interromper, você interrompe. É, você pode tudo. Você pode tudo. Aí, tá, primeiro dia lá. Aí ele falou, você quer, eu vou começar um programa chamado Giro Bizarro. Você quer ser a voz de fundo? Eu tipo Lombardi, assim. Eu falei, pô, óbvio. E bola, o bagulho começou a dar certo. Eu como estagiário ainda, tava no terceiro ano da faculdade. Meu, aí, tipo, deu 2 meses. Meu chefe chegou pra mim e falou, você joga cartola? Que foi o carioca que explicou. Eu falei, pô, sou fanático por cartola e tal. Mas eu odiava cartola. Você odiava? É achava mesmo? Chato pra caralho. Mas você falou que gostava por quê? Porque eu sabia que ia ter um programa pra mim. Entendi. Eu falei, pô, vai pintar uma parada da hora. Eu falei, pô, moleque, sou fanático. Adoro. Amo, minha vida. E aí começou a fazer o bagulho do cartola no Globoesporte.com, começou a dar certo. Aí 2017, fui contratado. Aí comecei a fazer um quadro no Globo Esporte de São Paulo. Certo. E Esporte Espetacular. E aí o bagulho foi indo, pô. Aí fui mandado embora da Globo, abri meu canal no YouTube. Aí fui pra Fazenda. Mas por que você foi mandado embora da Globo? Você antecipou, você andou muito, né? Que... É. Ele já acelerou. Mas por que fizeram isso com você, te mandaram embora lá, se antecipando? Por que fizeram isso com você? Por quê? Não, por quê? Eu causava muito lá, porra. Eu zoava, e vocês sabem, a Globo é coxinha, caralho. É, não, lá é uma puta empresa, ela é Não, pica. Eu trabalhei lá, eu adorei trabalhar lá. Não, eu também, mas o que ele falou é verdade, a Globo coxinha, é muito séria, a Globo é muito séria. Ah, mas é porque Globo... é maior, né, meu, a responsabilidade, imagina a patrulha em cima do maior. Mas ele não falou errado, a Globo é coxinha. Imagina, qualquer um que você fizer, nego vai lá e processa, é complicado, é difícil. E o cara é uma vitrine causava muito... lá, ele foi mandado embora. Não, porque embora. É uma vitrine... Muito grande. Você sabe do que muito eu tô te falando. Você ganhou um nome artístico que a Globo te deu. Pensa. Sim. Por causa de um negocinho que passava no break, cartola, o caralho. Olha o tamanho. Mudou minha vida completamente. É isso. Eu tenho muita gratidão pra caralho. Mas você não tinha futuro por causa da causação. É, não tinha. Bola, eu chegava lá todo dia achando que ia ser demitido. É mesmo? Todo dia. Por quê, caralho? Porque eu zoava todo dia. Aí meu chefinho ia falar comigo, ele falou, eu preciso falar com você. Você tá causando. Ficou na mão já. Não, ele queria tipo, só dar um boa tarde. Ah, aí você já se cagava. Eu falava, caralho, fudeu. Entendi. Fudeu, você mandado embora. E era sempre assim. E aí, o que aconteceu? Eu fiz uma guerrinha de álcool gel lá. Isso, passando no Sport TV. Que aí já... Não. Antes você fez outro negócio de Fortaleza. Várias. Não, teve várias. Então, vamos começar, vamos devagar, não precisa ir pro final. Todas as merdas, então. O que aconteceu? Você entrou na Globo. Entrei na Globo. Ah. Até aquele momento não fazia tanta merda. Até 2018. 18 comecei você a era mais controlado. Era, porque era tudo gravado. E aí eu comecei a apresentar o programa ao vivo, o É Gol no Sport TV, que era de meio-dia a 1 hora. Eu lembro. E aí eu falei, meu, eu preciso causar nessa porra pra o bagulho ser diferente. Só que, cara, eu fui o apresentador mais novo da história do Sport TV. Eu tinha 23 anos. Cara, que louco, véio, mesmo. Aí eu queria causar. Torcida do Fluminense começou a me odiar, porque o Fluminense tinha tipo uns quadril com símbolo de time. Uhum. Aí eu virei de ponta cabeça o bagulho do Fluminense e falou, só vou desvirar quando pagar a Série B. Que o Fluminense tem uma história que foi rebaixada. Da C pulou pra A, né? Na Copa João Avelange. Isso. É. Ah, teve essa tramóia? É, porque o Fluminense ele foi rebaixado pra Série C. Aí teve um novo campeonato brasileiro. 2000. Chamado Copa João Avelange. Aí o Clube dos 13, né? É verdade? É verdade. O Clube dos 13. É confuso, é. Lembra do Clube dos 13? Clube dos 13. Quem era o presidente? O presidente era o presidente do futebol, eu esqueci o nome dele, mas eu não me lembro muito não, mas um dia eu vou tentar me lembrar quem era o presidente. Tá bom. O falecido Fábio Koff, se não me fala a memória. Fábio Koff, é do Grêmio. O Fábio Koff. E aí o Fluminense saiu da Série C e foi pra A, não é isso? Ah, ele pulou a Série B. Ele não pulou frequentou. A Série B. Aí você virou o bagulho. E falei, só vou desvirar quando pagar a Série B. E também, muitos jogadores foram bons jogar futebol. E que Deus o tenha, aquele ali que acabou de falecer esse ano, que Deus descanse, que ele descanse em paz. Sabe quem é? O Diego Maradona. Ele só fala de morte, o Confuso. Você matou uns 15 hoje já. É. Já foram tantos aí. O Diego Maradona era um grande jogador bom. Grande. Grande. E ainda quem tá vivo ainda é o Rei Pelé. É o rei do futebol. Esse é o mestre. É o mestre do futebol. Quem mais faleceu esse ano antes do Cartolô continuar a história dele? Quem faleceu esse ano foi o meu futuro sogro, pai da minha namorada. Foi o seu, o tio, o foi o seu...
faleceu um tio meu que morreu também no ano passado da doença da Covid. E uma tia minha, e também o nosso querido prefeito Bruno Covas. Verdade. É, faleceu verdade. Também. Faleceu. Mas o Bruno não foi Covid. Foi de Covid, sim. Ele pegou, ele foi contaminado. Não foi Covid, não. Não, não foi. O Bruno foi outra doença. Mas tá tudo certo. Já 11 cachorro quente, hein? É. Tá feliz? Tá feliz. É. E depois coloca um copo de refrigerante. Como é que eu consigo tomar 11 copos? Isso. Então já prepara 3 litros lá, aí você vai gorfar que eu mato você. É, mas vamos lá. Imagina o confuso. Nossa, ele vomita em cima da mesa. Ia ser puta, genial essa porra. Ia. Ia ser o símbolo do Fluminense. Aí ia fazer o carioca limpar. Sim, né? Ia limpar o vivo, limpar bonitinho. Tudo, que eu revi essas merdas, né, Bola? Você gosta, né? Puta, fala que você gosta, vai. Mas o Lucas. Eu tô amando ele. Leva pra tua casa. Leva pra tua casa. Você é. Aí, você é o cara também. Vou dar um abraço, vem aqui, confuso. Isso, abraçar. É muito fofinho. Você é muito fofinho, confuso. É. Mas continuando, Cartolouco. Aí, eu gostaria de abraçar aquela outra. Gostaria de abraçar aquela outra que eu conheci, aquela garota dos sonhos que eu conheci na época. Quem que mas era? Você não tem namorada? Já tenho namorada, mas era. É, mas você não pode chifrar tua namorada. Quem era? Você não é o Pyong. Sabe quem era? Ah. A Simoni. Ah, Simoni. Mas agora já tô comprometido, agora já tem minha namorada. Agora não. Você quer conhecer a Simoni? Já conheci ela, mas quem sabe eu vou... Vamos trazer ela um dia aqui, a gente traz o Cartolouco. O Cartolouco, não. Traz o Cartolouco também. Confuso. O confuso com a Simoni. Você não pode virar sócio, você tá louco. Não, não, quando vier a Simoni a gente traz a homenagem. Vem ele vestido de fofão, o que que você acha? Aí, a gente traz o fofão, tira o confuso. Só como que o cara vem de fofão, velho? A gente fofão, põe a roupa nele. E com carreta furacão. Tá... pai do céu, isso aqui tá se tornando um manicômio. Meu pai do céu. Mano, eu já vi que eu vou passar mal. E a gente achou que o Cartolouco tava louco no pó de pá, velho. Pede uma vinhotinha pra nós no iFood também. Vamos pedir. O que você quer? Um vinhozinho. Quer um vinho? Um vinhozinho. Qual, qual a safra boa que você gosta de beber? Pelo amor de Deus. Qual que é o? Vinho? Qual que você gosta? É, o vinhozinho. Só pra gente, só pra dar um... Qual que você gosta? Pode. Cantina do Sul. Mas vinho bom, né? O Confuso deu uma dica boa. Eu pago. Qual? iFood, mas não é iFood. Qual vinho? Cantina do Sul. Aí. Cantina do Sul. Que uva que é? Uva colheita pelos próprios colheita que eles fizeram na fazenda. Aí. Feita por pisamento. Pisamento? Você já colheu uva já? Ah, eu, na época, antes de me tornar famoso, eu já trabalhei no César, colhendo frutas e colhendo muita alimentação quando levava lá pro Ceasa. Ah, você trabalhou no Ceasa. Na época, muitos anos. Ah, entendi. Quantos anos fazem isso, confuso? Faz uns 15 anos, quando eu era mais jovem, quando eu tinha 14 ou 15 anos, quando eu ajudava o pessoal da igreja a pegar alimentos para levar para as pessoas em outras comunidades. Solidariedade, mano. Você é top. Aí você colhia uva. Uva, abacaxi, muitos verduras e legumes para levar para pessoas em comunidades na época. Entendi. Quando eu tinha 14 ou 15 anos. Tá certo. Isso me faz lembrar. E depois de pensar que o meu pai falava sempre para mim que o mundo da mulher é uma desgraça para o homem, cheio de mentira, ódio e ganância e traição para o homem. Olha só. Que momento lindo. Deu a dica já. Claro que eu dei a dica. Só falou. Fala a verdade, é verdade. E o seu carioca também não te falava isso pra você antes dele morrer? E o senhor também não te falava? Não, chega de falar de morte, confuso. Você tá muito mórbido. Vou falar mais, não. Você tá morfético. Você tem medo de morrer? Claro que não. Eu tenho medo. Agora ele tem. Não. Tem ou não? Tem. Claro que não. Tenho medo. Sabe que agora... Ele é confuso, caralho. Entendeu? Ele é confuso. Sabe que agora eu vou falar pra você? Quando eu tinha 15 anos na época, eu peguei uma namorada minha no Fraga, beijando um cara na boca na praça de alimentação. Você tomou um chifre? É, foi isso daí. Quando eu tinha 15 anos. É mesmo? Na praça de alimentação. Lá do antigo shopping do Ibirapuera. Sabe o que eu fiz com ela na época? O quê? Eu peguei esse copo de refrigerante na mesa, joguei na cara dela, dei um tapa bem forte. Não, que não isso? Pode. Isso, mano. Porque eu peguei ela no Fraga beijando. Não pode, confuso. É errado. Quando eu tinha 15 anos. Ah, e não tem problema. Isso foi há muitos anos. Quando eu peguei ela, eu falei, o que significa isso? Ela se chamava Fabiana, minha ex-namorada. Mas você sabe que você tá errado. Foi errado, foi isso. É, não pode. Foi pela primeira vez quando eu tinha 15 anos assim. É mas você sabe que você tá errado. Não pode com qualquer idade, não pode. Pode.
Como foi? Você como você pode. Perdeu a virgindade? Conta da sua virgindade, como foi? Boa, eu perdi minha virgindade. Foi os colegas meus da escola que me fez eu perder a virgindade. Você comeu os colegas, caralho? Os colegas meus que me levavam nessas casas noturnas. Ah, você foi na zona. Na zona. E como é que você fazia lá? Você lembra o nome dela? Quem? Da primeira vez moça que você transou? A primeira moça que eu transei na época que eu perdi minha vida, chamava-se Ana Célia. Ana Célia. Devia ter uns 80 anos, Ana Célia. Puta, irmão. E aí, como é que vocês fizeram? Tudo. O que você fez? A gente quer saber em detalhes. Sabe como é que eu fiz? Eu não só transei com ela. Eu comprei aquelas geleia doce. Sabe pra que eu comprei aquela geleia doce? Pra quê? Fica quieto. Sabe pra quê? Pra passar assim no seio dela, pra depois. Lambê-los. Eu passava geleia doce no seio dela pra lambê-los. Eu passava geleia. Mano, que isso, cara? Onde tá nós bom. Estamos, meu? Ai, confuso. Mesmo? Você passava geleia? Passava geleia doce. Quem te deu essa ideia de passar? Foi eu mesmo que inventei. Você mesmo? Foi eu aí mesmo. Sim, hein? Ai, caralho. Aí eu gostei. Geleia doce. Eu vou fazer isso hoje. Você pode pegar, comprar geleia daquelas duas, fazer isso na sua mulher e deixar ela feliz. Ai, meu pai do céu. E lamber os seios dela. Desculpa, é melhor acabar isso aqui logo, não. Velho. Não. Meu Deus, o Cartolouco não consegue qual falar. Qual que é o seu maior fetiche que você tem? Boa, Cartolouco. Fazendo hora do amor. Não vai, não aumenta. Não, não, não deixa, deixa. Não, vamos não, pergunta. Não acelera o forno. Tenho que discutir sexualidade pergunta, com o confuso. Boa. Deixa os dois agora. Pô, tu já virou o negócio do Fluminense, cara. Deixa os dois agora, vai. Sabe como é que é fácil? A gente tem que deixar ela feliz, tem que dar um abracinho, abraçando no quarto, abraçando e beijando, e deixar ela feliz. E não é só passar geleia no seio dela, e depois arrancando o pelinho da vagina dela com o dente. Não, pega leve. Arrancando o pelinho dela com a vagina. Arrancando o pelinho aqui, cara. Caralho. Eu perdi o controle. Eu já também, véio. Eu não consegui mais fazer. Acho que eu mijei um pouco na calça. Ai, cara. Mano, viu? Esse é o jeito de fazer isso com uma mulher. Ai, meu Deus. Esse é o jeito, é verdade. Ai. Meu Deus. O que é esse podcast? Ai, tá virando. Ai, como é bom não ter chefe e fazer o que a gente quer, né, Bola? Pelo amor de Deus. Não tem jeito, tá vendo? É muito bom não ter chefe. Na Globo você não faria um programa. Quando eu falo, é isso que a Globo é coxinha. Jamais a Globo ia te levar porque você é de verdade, pô. É isso aí. É verdade. Você pegou a geleia e passou aonde? Lá, ó. Não sei. No biscoitinho, né? E também no umbigo dela. Também no umbigo. Dentro do umbigo. Dentro do umbigo. Aí como você tirou de dentro do umbigo? Você fez como com a boca? Assim, ó. E nessa... Chega. Qual que é a tua posição deixa, predileta? Deixa ele quietinho. Sua posição. Chega, predileta? Não dá gás, caralho. Só pra saber a última. Não, a última, não, e depois é fazer carinho e dar um abraço na mulher. Fazer, meu amor do coração. Boa. Gostei. É isso. Fofo. Obrigado. É isso aí. Você é tem que ser romântico, fofo. Você tem que ser fofo. Você tem que ser fofo. Meu pai do céu, velho. Ai. Deixa eu tô tentando me recompor aqui. Não tem como se recompor. Tô tentando voltar. Isso daqui é a coisa mais gostosa. Não é? Nós somos as pessoas mais privilegiadas do mundo. Nesse momento. Tá aqui. Não tem como. Cartolouco tem toda a razão. Caralho, ninguém é mais feliz que nós essa porra. Agora, nesse momento. Não existe isso. Vai os telespectadores. Sempre vai existir. E vamos fundar. O quê? A sociedade dos homens. Isso mesmo. Nós vamos fundar a sociedade dos homens. Se liga, Cartolouco. Você não pensou nisso. Aí eu quero trazer nós vamos fundar duas vezes por mês, pelo menos. Não, eu vou embora eu. É a cartilagem dos homens. Vamos fundar. Vamos fundar. Onde você parou? Eu não sei onde o Cartolouco parou no mais. O que seria a sociedade dos homens? Não, tem que responder, mano. Deixa eu também acho. Porque eu fiquei com a dúvida. O Cartolouco ficou meio brother dele. O que seria a sociedade dos homens? Boa, confuso. A sociedade dos homens pra gente ser super machões e super machões. A sociedade dos machões. Nossa, pra gente se fudar. E a mulher não ia querer mandar mais na gente. As mulheres mandam em nós, é verdade. E nós somos escravizados que nem animal. Isso. Tem gente ele que. Ele é confuso, ele vai falar coisas aleatórias. Confuso. Você se sente um escravoceta? Pelo sim, pelo não, como é que vai? Como é que fica? Como é que fica? Pelo sim, pelo não. Mano.
Vamos. Eu perdi a noção do que eu tô fazendo, cara. Sensacional. Você vai ver ele comendo o hot dog. Os 11. Do iFood. Vai comer os 11. Eu perdi a noção do que eu tô fazendo. Ele vai comer os 11. É. Isso é fenomenal. Quantas pizzas você come, mais ou menos, quando você vai na pizzaria? Eu só como só umas 3. Umas 3 o quê? Inteiras? 3 pedaços ou 3 pizzas inteiras? Inteira. 3 pizzas inteiras. Só umas 3? Só umas 3. Podia ter trazido mais. O que você almoçou? Hoje eu almocei agora, só comi só um bife só e um arroz e feijão só isso só. E já tá só com fome. Só te deram isso? Só isso. Pô, cadê a vó da van, mão de vaca, meu? Vem cá. Bife é... Quando você vai no Mac, você pede quantos lanches, mais ou menos? Só um. Um? É, então não é. Você quer dar onça, duas pro cara? Não. É que ele falou pra mim... Ele pediu. Ela come um lanche só? Não, ele come 11 dogs. Falei, No Mac. Quantos? Uns dois só. Mas pronto aí. Tá bom. E hot dog, quando você come... 11. 11, isso. A equidade da... Tá. Puta equidade. Vai, por favor, eu quero falar com o cartão. Dois hambúrgueres. Vai, vamos. Vamos, mas que tá parou, maravilhoso. Parou no Fluminense de ponta cabeça. Parou Fluminense de ponta cabeça. Parou, aí beleza. Qual é teu time? Cara, eu não tenho o que falar. Os caras ficaram muito putos. Isso é muito genial, tá aqui. É genial. Genial. Um dia você vai aprender a fazer isso que nem eu fazia com outras garotas, tá? Um dia você vai aprender a fazer. Não, mas eu gosto. Deixa eu gosto, porra. Você compra Nutella, moleque, aí você faz aqui, ó. Você faz um caminho de Nutella, confuso. Sai da boca isso, bota a linguinha, que você tá ficando de pau duro. Como se fosse um rochedo de Gibraltar. De Gibraltar. Eu quero ir embora, vamos encerrar. Puta que pariu! Diminui o ar, tá muito meu calor. Pai aqui, do céu. Eu fiz assim, ó. Você vai comprar Nutella. Põe 20. Aí você vai passando aqui, ó. Não, vou passando só aqui no céu. Não. O Cartolouco tá te explicando. Você aqui, ó. Você vai pegar Nutella com o dedo. 20, cara. Vai passar e vai descendo aqui, ó. Bota um pouquinho nos peitinhos também. Mas vai descendo tudo aqui, ó. Até a amiga. Aí você vai descendo, lambendo ela inteira. Inteirinha. Mas é uma boa ideia que você me deu. Mas aí não precisa arrancar os pelos da vagina com a mordida. Entendeu? É porque aí dói. Faz isso, confuso. Faz isso. É gostoso. Vai, desculpa. Eu tô tá com... maluco o ar-condicionado. Eu tô com crise. Eu caio muito na risada, eu começo a ter asma e o caralho. Sério, eu tenho crise de asma. Você começa a rir muito, eu passo mal. A galera que me acompanha no Twitch sabe disso. Eu tô com colapso. Você vai morrer hoje, então. Eu tô com colapso, cara, por causa de vocês, cara. Ô, Bola. Você fala, irmão. Ah, que é isso, cara. Você é nosso amigo, hein? Eu posso fazer uma piada pra zoar o carioca? Lógico. Por favor, faça. Você vai ficar bravo? Não. Ah, então é fácil pro Bola não ter asma. É só ver o quadro dele na fazenda. Não dá pra rir nunca. Bom, não foi o que a audiência disse, né? Você gostou? Mentira! Eu amava a audiência da fazenda, né, Dê? Ei, ô Bola. Não, foi... Não, é brincadeira. Ai, não, ei, não é, não. O quadro do Carioca era a melhor coisa da fazenda. Era a melhor coisa da fazenda. Já mudou. Já mudou. Era a melhor coisa da fazenda. Depois o outro que é confuso, pô. Era muito bom. Eu amava. Quando você me imitou, eu fiquei muito feliz. Como que é o Cartolouco? Faz aí, Carica. Ah, eu fiz lá. Agora eu não vou lembrar. Não, você fez lá fora muito bem. Vai. Vai. Não, eu não vou lembrar. Aí ficou puto comigo agora. Não tô puto. Eu tô passando mal. Vocês não estão acreditando. Eu tô, não tô conseguindo respirar, mano. De tanto que eu ri aqui, velho. Mas muito bom. Eu, quando eu rio assim, eu tenho que dar um tempo. Eu fumei 20 anos. Eu me deu dor de cabeça. Você fumou 20 anos? É, mano. Você conseguiu parar? E depois você deu graças a Deus que você parou, né? Isso. Porque o cigarro faz o quê, confuso? Faz mal pra saúde. Pode causar problemas no pulmão e no corpo todo. Isso. E quando eu tenho crise de riso, me dá tipo uma asma. E por falar nisso daí, esse negócio de cigarro, sabe o que aconteceu uma vez comigo lá no tempo, lá no Zoo de Guarulhos, da Grande São Paulo? É, era zoológico. Quando eu não era famoso na época. Ah. Vou falar uma coisa que aconteceu. Você não era famoso ainda. Cuidado com o que você vai falar, hein, meu. Vou falar com você. Quando eu vi um homem maluco lá pôr na mão na jaula de um animal selvagem, eu falei, ei, tira a mão daí. Na hora que eu tava impedindo ele, sabe o que ele fez comigo? O quê? Sabe o que ele fez comigo? Me subornou me oferecendo um cigarro. Que merda, hein? Me subornando com um cigarro. Mas você não aceitou? Claro que não. Tá bom. Não peguei, não. É. Depois os guardas viram isso, bateu nos funcionários e botou ele pra fora. O cara me subornando com um cigarro. Feio, né? Mas era cigarro do quê? Normal ou de maconha?
É cigarro normal. Você já usou droga alguma vez? Nunca usei e nunca vou usar. Boa. Porque é uma coisa ruim. Boa. É isso, é isso. E essa confuso história não é toda. Burro. Confuso não é burro. Boa, e eu pensava numa coisa. Quando eu via meus pais fumando e bebendo, eu pensava numa coisa. Será que eu vou querer fumar e beber que nem os adultos? Eu percebi que isso daí não é coisa boa, é coisa ruim e coisa má. Verdade. Você olhando pro Cartoloco na cara dele, você acha que ele já usou droga ou não? Você já usou droga uma vez, Cartoloco? Não. Porra, você, não. Você acha que eu já usei? Você acha que eu já usei alguma vez? Eu acho que não. Eu creio que não, viu, cara? Mas você é um homem civilizado. Aí. Obrigado. Ainda bem. Porra, que então sabe. Ele não é civilizado. Ele é um homem civilizado. Civilizado. Zero civilização aqui. Qual o recado que você dá pra puta quem maconha. Pra quem usa drogas, confuso? Eu dou recado. Olha lá pra câmera. Eu dou recado. Aqui, eu dou... ó, da frente, aqui, ó. Essa aqui, ó. A do isso, papel aqui, consegue, ó. Né? Isso, aí. Ali, do papel aí, em cima. Essa aqui, ó. Essa aqui, do ó, papel, essa aqui. Isso, é. Essa aí. Eu dou recado para outras pessoas que param de fumar e param de se viciar, que é um vício ruim e deixa a pessoa muito viciada e muito doente. E muito doente mesmo, que se aqueles não parar, pense na sua família e nos seus filhos. Quem já tem filho e tem criança, não pode fumar. Nenhum criança quer perder os pais de tanto fumar e tanto beber. Já perdi até alguém da minha família de tanto beber cachaça. Bonito. E foi uma coisa bonito. Ruim. Bonito. E eu quero desejar felicidades. Bonito. Felicidades pro lá meu... Lá pro alto. Eu quero desejar felicidades pro meu amigo Lucas, lá das Casas Bahia, que me deu muitos presentes, e pro meu amigo Ricardo, que trabalha lá na Speedio, lá do Shopping Morumbi, que vai me dar um presente pra mim no Natal, pro meu amigo Ricardo. E abraço, olha aí, e abraço pro Cartoloco. E um abraço pro Cartoloco. Isso, boa, lógico. Ah, cara. É, não podia lógico. Deixar. Vamos, Cartoloco, agora. Velho. Pergunta pra ele o que aconteceu lá com o Fluminense. Pergunta o que aconteceu com o Fluminense? A história do Fluminense parou ali. Parou lá, a gente não consegue andar, né? O que aconteceu com o Fluminense? Fluminense. Aí eu virei o escudo de ponta cabeça. Aí foi a primeira vez que eu quase apanhei mesmo, assim. Como assim? Os caras ficaram na rua? Apanhar, é. Na rua? Meu, deu um mês, fui fazer o jogo do Fluminense. Fluminense e Palmeiras, no Maracanã. Porra, eu falei, vou ficar na cadeira cativa, né? Só a de família. Boa, de boa. Senhoras. É. Acabou, pô, primeiro tempo lá, tudo bem. Intervalo do jogo. Lá no estádio do Maracanã, né? Estádio do Maracanã. Já foi no Maracanã? Eu já ouvi falar desse lugar, mas eu já vi sempre na região. Únicos estádios que eu ia na época era no Morumbi, no Parque Antártica e no Vila Belmiro e outros aí, quando eu era torcedor de estádio na época. Você torce pra qual time? Eu torcia pro São Paulo Futebol Clube, mas agora eu já não torço mais. Já mudou. Mudei, agora sou uma pessoa como que não tô mais viciado. Eu era torcedor de estádio. Mas sabe o que aconteceu comigo na época? Puta, já mudou. Ah. Sabe o que aconteceu comigo na época? Quando foi a briga do Edmundo, São Paulo e Palmeiras, eu saí depressa do estádio. Sabe o que aconteceu comigo lá numa estação de metrô há muitos anos? O quê? Na época, quando não era famoso também. Ah. Os caras, torcedores palmeirenses quase me mataram. Viram eu com a camisa do São Paulo. Comecei a correr pra dentro do metrô, correr pra dentro. Eles me derrubaram, me derrubaram, quase me mataram. Jesus. Mas, se não fosse aquele guarda do metrô ter salvado minha vida, teria sido meu filho. Para toda a minha família queria me visitar no meu enterro. E o poder, porra. Já matou poder. Mais um. E os poderes. E cadê o poder? O poder tá aqui. Aê, confuso. Aê, grande garoto. Que horas são? Famoso hoje. Rochedo de Gibraltar. 3:08. 3:08, tá bom. Só pra gente saber. Aí você quase apanhou na cativa. Aí, porra, aí tava lá. Aí chegou um cara e falou: eu sou polícia civil, não sei o quê, filha da puta, respeito Fluminense. E, meu, juntou uma galera em cima de mim pra me bater. Só velho. Comigo, velho. Com você foi a mesma coisa, né? Mesma coisa. É, agora deixa ele... Nessa época, você se arrependeu, Cartoloco? Falou, cara, não devia ter feito essa merda. Lógico. Que isso? É. Tá uma coceirinha. Dando... Como é que é a coceira? Tá bom. Aí você falou, cara, não devia ter feito essa bosta. Não dá, cara. Não dá, meu. É sem condições. Aranha. O cara deu um desvio nele. Dá, já. Já ele dá uma miada, meu. Meu pai do céu, bicho. E a gente achava o Cartoloco louco. Cara. Cartoloco é muito de boa, cara. Caralho. Aí. Deu asminha. Deu asminha que nem minha deu, agora. Deu. Você ri, dá um... Aí você se deu uma puta arrependida, você falou, não faço mais essa merda. Assim, ao vivo é foda, pô. Vocês trabalharam com ao vivo a vida inteira no rádio. Sim, você falar uma merda ali... Fudeu. Não tem como voltar. Não dá. É igual a vida, fez merda, tá feito. Tá feito, é verdade. E aí, porra, o meu chefe, ele torceu pro Fluminense. Ai, confuso, você é foda, meu. Agora você viu, né? Sentiu, né? Deu até uma asma. Essa porra que me deu. Foda. Tá ardendo aqui, ó. Aí... aí meu chefe, torcedor do Fluminense, caralho, bola. Ali, puto também. Porra, já começou. No meu ouvido, no ponto, ele porra, respeito Fluminense, não sei o quê. Tava falando só merda. Caralho. Essa foi a primeira merda na Globo. A segunda foi com o Ceará e Fortaleza. Último jogo do Brasileirão de 2018. Porra, imagina.
o estádio inteiro gritando, terror, Cartolouco, é Ceará, morro. Pô, o bagulho é muito louco, pô, muito louco. Eu fiquei emocionado. Aí eu falei, cara, eu preciso devolver pra esse povo aqui todo o carinho que eles estão me dando, né? Aí me botaram em cima de um palco lá. Aí eu falei, caralho, como que eu vou fazer pra galera, porra, subir? Xingar o Fortaleza. Aí eu falei, caralho, Fortaleza é pequenininho, filha da puta, não sei o quê. Só fazia merda. Só merda. Só merda. 2018 foi um das merdas, assim. Pariu, irmão. Já começou a brilhar e fazendo merda. Já deu um regaço no Fortaleza. Aí tomei uma... E a Globo tava negociando com o Fortaleza o direito de transmissão. Ó a merda. Aí o bagulho foi muito maior, assim. Mas você sabe por que você fez isso, né? Porque você ganhava 5 contos. Se você ganhasse 50, você não ia fazer. É. Entendeu? Nessa época eu ganhava 4. Verdade. 5 conto que você fora. Nessa época eu ganhava 4 mil ainda. 4, Depois teve aumento. Aí esse bagulho aí foi foda, porque lá no Ceará ficou muito grande. Essa frase Fortaleza pequenininho virou um puta meme ali. No dia seguinte, Nossa, a cidade de Fortaleza amanheceu. Tipo, tinham mais de 50 faixas espalhadas pela cidade. Fortaleza pequenininho, inclusive na sede do Fortaleza. Pariu. Aí, pô, eu já tinha voltado pro Rio. Você deu uma causada gigantesca. Irmão. Foi foda essa porra. Aí eu cheguei no Rio e liguei pro meu chefe. Falei, pô, como se tivesse acontecido nada, né? Uhum. Ah, tô indo trabalhar, tá? Ele falou, nem vem. Você vai conversar com os pica da Globo hoje lá no Jardim Botânico. Aí eu falei, aí fudeu. Aí cheguei lá, porra. A primeira pessoa que eu encontro, William Bonner. Eu falei, caralho, pelo menos eu vi o Bonner. Você é mandado embora já hoje? Já viu, cara. Porra, pelo tá menos bom, tá certo. Aí cheguei lá, tomei suspensão de 3 dias, geladeira de 4 meses sem aparecer na TV. Caralho. É, foi doideira isso daí. E aí, porra, fiz uma viagem pica com a minha namorada. Pra Arraial do Cabo nesses 3 dias suspenso. É bonito o Arraial do Cabo, muito, né? Muito que foda. Lindo, né? O mar ali é clarinho, né? Sim. Da hora. Ali é lindo, muito lindo. Ali foi muito pra onde bom. Você já foi com a sua namorada, confuso? Eu já fui? É. Eu já fui com ela de vez em quando no McDonald's e tudo mais. Ah, da hora, pô. E no shopping, lá do shopping da Moca. Entendi. No shopping da Moca. Mas que nem o Cartolouco falou que ele foi pra Cabo Frio. Arraial do Cabo com uma puta viagem com a namorada dele. Dele. Você foi pra qual lugar que você mais gostou de viajar com a tua namorada? A mãe do teu filho. A mãe, eu gostei demais de viajar. É lá pro Nordeste. Qual, que lugar? Onde você foi? Lugar do Nordeste, onde é a seca, onde não há água. Entendi. Você foi pra onde é a seca. Onde é a seca. E você tomava o quê? Eu morria de tanta sede. Mas você levou geleia doce ou não? Pra ficar namorada. Eu só levei uma geleia de framboesa e uma de morango. Só duas. E água não. Água não. Você morreu de sede. Quase morri de sede. E o que, que você fez pra tomar água? Eu fiquei cavando um poço, cavando, achando água, separando, não consegui. E eu fiquei tão cansado que eu fiquei até azedo. Entendi. Mas que lugar que você foi? Você lembra o nome? É, Nordeste, do lado. Nordeste. Ai, ai. Ai, você é muito figura. Cartolouco tá apaixonado, né, Gabriel? Eu fui sensacional. É isso aí, Cartolouco. É, vocês são brother agora. Você se fodeu, você tá ligado, né? Nós vamos sair de casal. Você com a sua namorada, eu caminho. Aí, boa, confuso. Aí, ó, que legal. Troca sua namorada. Vamos fazer? Fazer uma orgia, nós quatro. Troca sobre namoradas. Isso. É o novo programa que a gente pode fundar. Isso. Você vai fazer um programa. É. Trocas, que nem do programa, troca de esposas. Ah, troca de namorada. Mas olha, assiste a Record. Assiste a Record. Vai ser só de sexo. Só de sexo. Aí você vai analisar o... Você é o Cartolouco, a sua namorada é a namorada dele. É. Entendi. Aí vamos marcar. Você faria um filme pornô, Confuso? É, eu ia fazer um filme pornô. Eu ia gostar de fazer Qual atriz você gostaria de ter? Uma pessoa que você gostaria de fazer um filme? Fazer você. Peladão. Peladona? Sabe quem é? A nossa amiga Mandy Gata. Oh. É que você é bobão, né? Você é besta, porra, né? A Chica viu uma Simone e a Mendigata. Escolheu a Mendigata. O que você faria com a Mendigata, hein? Ah, eu faria um carinho pra ela. Ai, tudo geleia, mais. Geleia? Geleia, gelinha doce. E depois eu beijaria, lamberia a língua dela. E depois eu arrancaria até o pelinho dela. Meu Deus do céu. Ai. E se ela não tiver pelinho? Ah, eu mando crescer, deixa crescer. Implante. Eu mando crescer. Ele passa um... Sabe o que você passa? Tá confuso, você, cara. Você passa aquela... Como é que é o nome daquilo, rapaz? Oh, meu Deus. Capilação. Creolina? Esse cabelo aqui, aquele negocinho. Minoxidilzinho. Minoxidil capilar. Isso, passa minoxidil ali na testinha. Mas você prefere cabeludinho ou raspadinha, confuso?
Bem cabeludinho. Tá certo. Tipo Cláudio Hanna. Tipo Enéas, assim, você gosta? É, tipo Enéas. Você gosta da, da... Como se fosse uma floresta de mato. Você já deu um beijo grego em alguém? Eu creio que não. Beijo grego é aquela lambidinha no, no moleque no, tobete. No zóio da goiaba. É. No zóio da goiaba. E depois dando um tiro. Pá, pá. Que isso, caralho? Que porra é essa? Aí. Dando tiro. Não, mas explica direito isso. Meu Deus. Dando tiro é o quê? Aí, por favor, velha louca, traz, traz coisa pra eu tomar. Dedo, é isso. É, dando, tipo, dando tiro. É, é porra. É isso aí. Isso é muito safadinho, né? E safadinho demais. É, é. Qual foi o lugar mais louco que você já transou, Confuso? Eu gostava de ir lá na época, lá na Mimi American Bar. Que isso? Ficava lá na Vida Washington na época, depois que fechou. Ah, mas é zona? Na zona. Ah, entendi. Você, mas, você gostava de lá. Mas um lugar diferente, é, assim, cê, exótico. É, boa, boa. Boa. Era na Mimi American Bar, aquele lugar lá. Eu gostava de transar com aquela garota lá, que a, com a Ana Célia. Ana Célia. Ana Célia. Era gostosa, Ana Célia? Era gostosa, bem gostosona. Entendi. Eu tô passando mal, é sério. Qual foi o lugar mais diferente que já transaram? Eu? É. Caçamba de picape. Caçamba de picape, é da hora, gostoso. Eu também. É gostosinho. Foi o mais estranho. Olha, eu já... Andando. Opa! Não, não, parado, estacionado, não. Pico. Detalhe, com a capota fechada. E a picape era de papai. Não, meu, não tinha capota, também. Não tinha nada. Não, aquela capota não preta tinha nada. Em cima, rodando, e tomou uma blitz. Ah, que bom. Eu, o pica-pau no direção, e eu tomei uma blitz. E você lá atrás, dando, mandando a lenha. De leve. E aí? Enquanto e aí, andava, eu botei, pegaram você pelado lá atrás? Não, botei um shortico na hora, mas o cara chegou e falou, nossa, aí, policial. É, que é, bom, é bom você pegar uma... Olha, criança. É bom, gente, é bom gente, já fica. É bom a gente pegar sempre uma garota. Sabe, a gente seria que nem aquele bocó do Bolinha, que falava, Bolinha, viado. Não, Bolinha, manda um abraço viado pro Bolinha lá. Bolinha é gente boa. Fala Bolinha. Aí. Felicidades pra você, meu amigo. Um dia a gente vai se encontrar, você sempre será um viado mesmo. Sempre será. O Bolinha, pra você mandar um abraço, é, pra mandar um abraço, não, pô. Não chamar... Imagina o Bolinha agora com aquele puta mau humor céu, dele, véio, querendo matar a gente. Vamos ouvir mais o Cartolouco. Onde que ele parou que eu não lembro mais. Não. Lembra mais. Lugares inusitados que já transaram. Ah, já. Tá. Ó, eu já transei. O meu foi isso. Eu sou um cara muito assim... Papai e mamãe. É, eu gosto na, nossa, caminha, gostosinho. Geleinha, no máximo uma geleinha. Estourando uma geleinha, não sei. É, mas e, também não... E a mata? Porque tem que ser sem cê, açúcar. O Bola é da época da mata também. Cláudio Hanna. Nós somos da época da mata. Sou da época da tua barba, Cartolouco. Era assim. Barba de Cartolouco. Era o chumaço, né, Bola? Era chumaço. Chumaceira. As mulheres não depilavam antes, não? Não, um tempo atrás. Não tinha depilar. Que depilar. O barato era... Isso começou era o... moda depois. É, o filme... Você sabe o que, que muda a tendência? É o filme pornô. É. Sério mesmo? A porno chanchada, as mulheres com a copela até o joelho. Sim. A galera segue o que o filme pornô determina, sacou? O tamanho o pornô que vai criando a tendência pro que vai acontecer. O tamanho, cara, da piroca podia seguir também, que a minha é bem menor que a dos caras. Mas exatamente, né? Que a podia tendência seguir, né? Não, mas ó, aí era um bigodinho, aí era não sei o que, é silicone. O pornô determina o que vai ser pra rapaziada, cara. O pornô é a referência. E é doido a gente pensar que, tipo, tem muita gente que, caralho, hoje a molecada tem muito acesso ao pornô. Muito direto, cedo. Direto. Sim. Tem muito acesso ao pornô. Eu falo, minha haja época... Haja pornô letagem, né, Confuso? É. Você assiste muito pornô? Eu assisto de vez em quando toda madrugada. Cinebande de vez em quando toda madrugada. Eu assisto Cinebande Prevê. Cinebande Prevê, que eu assisto toda madrugada. Boa, Confuso. Não, mas é muito louco. Espera, né? Eu, minha época, lembro que era moleque, a gente ia na banca, comprava revista. Puta. Revista de mulher pelada. No máximo, era mulher mostrando um seio, assim, irmão. De biquíni, não tinha nada dessa não, porra. Não, eu já... Peguei isso. O jornaleiro lá... Aí depois lá mostrava o peito, aí beleza. Mas era tudo assim, cara. No começo era tudo assim. Eu lembro de um escancarado. Eu lembro de uma revistinha pornô, eu não sabia nem o que era, assim. Não tinha muita noção. Meu irmão era mais velho que eu e a gente subornou o cara da banca.
E veio com pornô, cara. E eu ficava vendo a moça sentada assim. Eu ficava... pornô nervoso você pegou. Não, já. Pornô nervoso. Não, era revistinha. Eu fiquei meio em choque, tá ligado? É, que você não entende direito, né, cara? Eu falava, que é isso? E eu, inocente pra caralho, peguei a revista e cheguei pra minha mãe e falei... Nossa, velho. Que porra é essa aqui? Que tá com a mulher pelada? Não, não, tava transando. Mandando eu peguei, a manjuba. Minha mãe, como é que você conseguiu essa porra? E eu assim, não, mas o que é isso aqui? Moleque, eu, né? Eu bobo. Sei que a revista é boa, que a gente pode guardar lembrança. A única que eu guardo de lembrança... Quais é da, são? Das nossas duas amigas, da Carol Dias e da Ana Paula Minerato, que eu guardo de lembrança. Ah, você guarda as duas revistas? Guardo. E você olha e faz o quê? Eu fico emocionado de ver as duas peladas. Te dá muita emoção. Muita emoção. Geleia, entendi. Haja geleia, hein? Haja gelinha doce. Você já passou geleia na revista delas, já? Não, eu só fico olhando, fico emocionado. Não faço isso daí, não. Aquilo ali é só revista. Se fosse de verdade, eu ficaria, fazia com elas. Mas aquilo ali é de mentirinha. Viu, Cartolouco? Você não sabia, né? É de mentirinha. É de mentira aquilo. Entendeu? Se ele não te explica, você caralho. E eu guardo de lembrança das duas, da Ana Paula Minerato e da nossa amiga Carol Dias. Mais de ninguém? E ainda também você tem. Você não duas... tem da Sabrina? Da Sabrina não tem, mas eu tenho duas da Simone também. Perfeito. Ele gosta da Simone. Eu percebi. A Simone é a pessoa que você mais gosta, né? É, mas agora tudo bem. Agora já, também já estou comprometido. Agora já tenho também a Amanda. Agora tem filha. Uma filhinha aí, que eu fiquei quente que nem a Sabrina. A Sabrina já tem a Zoe e eu também tenho a Larissa. E agora jurei em nome de Deus que eu vou cuidar bem da minha namorada, que os pais dela descansem em paz. Parabéns. É isso mesmo, Confuso. É isso mesmo. Você pretende ter mais filho ou não, Confuso? Ah, vamos ver se... Já que a Sabrina tem, mas se a Sabrina tiver mais uma, quem sabe a Amanda pode ficar grávida. Ó, a Sabrina mandou um beijo pra você, falou que te adora. Mandou. Sabrina, ô, Japa, precisa vir aqui, legal, Japa. É, a Japa mandou um recado aqui, ó, pelo Instagram. Fala pra ela que eu vou falou que vai estar na audiência, Japa aí. Tá assistindo. Na ilha. Fala aí, Sabrina, boa sorte ilha, aí na vai, ilha da Record. Vai. A Sabrina tá voando na ilha. Ela apresenta muito bem. A Sabrina é top. Trabalhando na ilha. Quem eu achei sabe que você ia, teremos... Cartolouco. Não me chamaram para ir. Estão mandando um recado. Estão mandando um recado. Perdão. E outra coisa, deseja a Deus, Sabrina, quando eu for para Record com você, seremos uma dupla outra vez para se aventurar em muitas coisas do reino animal e tudo mais. Perfeito. Você vai fazer dupla com a Sabrina na Record. Você não lembra que ela fazia? Lembro. Ele fazia matéria na Argentina com a Sabrina. Que legal. Buenos Aires. Lembra que você foi para Argentina? Buenos Aires, zoológico de Lohan. Como que fala em castelhano tudo bem? Tudo bem, castelhano, tudo bem. Boa. Ele é acreditável. Ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. É maravilhoso. Eu já não lembro mais. Eu também. Fortaleza é amor, 4 meses. Ah, não. Aí você tomou um puta gancho, 4 meses de suspensão. 4 meses. Viajou com a tua mina, enfim. Gente, eu tô me sentindo. Eu só queria ouvir o Confuso. Tipo, não, pelo amor de Deus. Eu queria falar mais nada. Pode entrevistar ele aí. Pode entrevistar, fica à vontade. Ele é um fenômeno, porra. Esse aqui é o que aí, Confuso? Mais água. Você toma vinho ou não? Ah, não, bebe não. Pelo Confuso. Amor de Deus. Já bebe vinho, Confuso? Não. É que já morreu, pessoal. Sim, já morreu, já morreu. Já morreu, é. Vinhozinho. O que mais você quer saber do Cartolouco? Vai, ah, ele é legal, ele mim. É bacana e você é gente fina e vai ser muito. Sempre vamos dar um selinho? Vamos. Meu Deus. Caralho. Eu ia dar um selinho no Confuso. Não, não dá, não. Não, demorou. Ele arregou, a língua. Arregou. Não, vem. Vai lá. Sem botar a língua, Confuso. Só beijinho, vai. Tá? Vai. Porra. Deu selinho? Deu. Tá feliz? Tô. Boa, muito bem. Ó a cara do Cartolouco. A gente tá conectado, tá caralho. Tá conectado, caralho. Fala, tá conectado. Tá conectado. Puta que pariu. Aí ficou triste. Confuso tá triste. Você tá triste? Não tô triste, não. Tô feliz. Ai, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como é que a gente fazia lá no board. Vocês vão entrevistar verdade. E eu vou fazer... Como a gente fazia lá na TV, vocês vão gostar bastante. A técnica utilizada não. No Jornal do Boris que a gente fazia com Confuso. Uma era coisa top. Que eu ia falar, que você tava falando de filme pornô, que eu ia falar antes. É muito louco. Vocês têm filhos? Você não tem? Eu tenho dois. Quantos anos? Meu filho tem 12 e minha filha tem 9. Cara, 12 anos. Já chega muito fácil no celular, tipo... Chega. E a galera começa quiser, a consumir... sabe de tudo. O sexo muito cedo e acha que o sexo é igual filme pornô. E é muito louco a galera pensar assim. É um pouco parecido, não, né? Não, carioca, depende, pô. Filme pornô é só aquela... Porra, é porradão. Você não tem uma troca tipo, de conexão sentimental. Não tem. É só pirocadão. E é louco. Mas é o que a galera quer no final. Não, é... Não, mas depende. Mas você não quer transar com a tua mulher só pirocadão. É, não, porra. O amor tá falando. É o amor é muito mais que isso. É, mas o começo a gente só quer o... É isso que a galera quer, mas né? Mas você quer no começo, Confuso?
Eu quero comer, eu quero tomar tanto mé, tomar um mé. E, boa. E quando você chega lá, como é que é? Uá, como é que é? Uá, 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 uá. Uá, uá, uá. Quando você chega no orgasmo lá, no como é clímax, que é? No clímax, no clímax. Ah, quando a Célia lá. Qual o barulho? O organismo. Ah, como é que era o orgasmo? Como é que era o barulho? É. Ó. Oh. Vai, vai, Ana. É o organismo. É o organismo. Meu pai do céu, que eu chego que é até isso, tonto, cara, de rir, velho. Eu não aguento mais, não posso mais rir. Acho que eu esgotei minha cota de risada. Tô com dor na nuca. Qual foi a primeira vez que você teve ejaculação? Primeiro você ejaculou, como foi? Eu não tive nenhuma dessas daí, não. Não teve até hoje. Você nunca gozou. Ele não sabe o que é. Meu. Minha primeira gozação? A gozação. A gozação. Foi, agora que já entendi. A minha primeira gozação foi com aquela tal de nascer lá naquela boate lá no Mimi American Bar há muitos anos. A primeira vez que você gozou foi quando você transou? Transei. Aí você gozou. Gozei bastante. Gozei mais de 12 vezes. Puta que pariu, confuso. Mais de 12 numa noite? Numa noite. Parabéns, hein? Porra. E também não era só isso, não. Eu ia também na época, em danceterias da época. Eu ia no Highlander, Beanie Night, Sunset, Happening Shock, Evening York, Dynamite, Vectra e Clube da Cidade. Caralho! Em todas. É o guia. É o guia da Augusta. Hoje você vai aonde? Agora já não vou mais nada. Agora e no Jockey? Jockey era o passatempo de um tio meu falecido. Meu tio só subiu. Você é na Rua do Jockey. Meu tio faleceu também. É um outro tio meu. Que não, era no Jockey, ali na Rua do Jockey. Você ficava com as meninas ali do Jockey, né? É, aquelas meninas do Jockey. Não é só... e na Indianópolis. Que vem com... Mas lá não é muito menina. Hein? Você pegava as meninas lá do Jockey, ou não? Eu conversava, batia papo e conversava nas meninas lá do Jockey. E como é que era? Ela fala assim, quanto que custa o programa? Eu falei assim, é 40 reais só pra ir lá no drive-in. Mas você cobrava pra sair com as moças, então? Ela me cobrava. Ela fala assim, pensei que fosse de graça, quer que eu cobre pra ir? Não gostava. Ela cobrava dele, você não gostava de pagar. Isso. Não, não gostava. Entendi. Só de graça. Mas só você graça. Pagava? Eu só pagava só pra ir nas boates, não pra ir pegar as mulheres na rua. Entendi. Entendi. Tá certo. E boate você pagava, entrava. Entrava. E aí fazia as coisas. E hoje você não vai em boate nenhuma. Não vou em boate mais, não. Porque você é casado, tem filho. Vou casar com ela. Já vou você não casou ainda? Vou casar. Ainda é minha namorada, ela vai ser minha esposa quando eu casar com ela. Quando vai ser o casório, confuso? Se Deus quiser, que você e os pessoal quiserem fazer um casório pra mim e pra ela. Ah, a gente tem que fazer. É. Ah, entendi, tá bom. Ia ser pica. Eu não sabia. O primeiro casamento dentro de um podcast. A gente podia fazer em Fortaleza. Em Fortaleza. No meio da sede da torcida. Sei como padrinho. Pode vir. Manda um abraço. O bagulho é porradaria, filho. Caralho, esse era amor. Mas você não pacificou com a torcida do Fortaleza? Nunca. Nem quero. Nem dá, né, como meu? Assim, mano? Não quero, Carioca, nem quero, porque, meu... Você não pode pisar lá, você tá ligado? Não, no Beach Park. Eu não vou no Beach Park nunca mais. Por quê? Você foi depois? Não, tá louco. E lá é show, pô. Fortaleza é show. É da hora demais ali, porra. Ah, mas pacifica com a torcida do Fortaleza, pô. A história em Fortaleza, uma viagem que eu fiz. Trazer com uma menina que ela era semi-anã. Como que? Tá foda hoje, cara. Tá foda. Já não sei mais. Tá foda. Não como sei que é uma papo. Semi-anã? Ela não é anã. Ela é um pouquinho maior que uma anã. Ela é a Gabiru. Ela é Gabiru, tinha Gabiru. Quantos metros? É de bater. 1,50? Não, bati 1,46 por aí. Aí é uma semi. Anã é de quanto pra baixo? Não sei. Eu não sei, mas. Ela era semi. Ela não tinha cara de anã, mas ela tinha tamanho, entendeu? Entendi. E anão tem cara de anão. Anão tem cara. É isso aí. A cobra. Cobra cascavel. Como é que é a cobra cascavel? Olha o que ele tá pirando aqui. Olha a cobra cascavel. Você já ficou com. Ele sabe fazer? Faz o seu. Ah, não sei. Faz o seu, cara. Faz o seu, filho da puta, no meu, não. Vou ver. Faz aí. Faz aí pra ele. Aqui, ó. Vê se ele sabe, confuso. Oh. É assim? Oh. Ah, mas não é igual a do confuso. A cobra é muito melhor. A do confuso é diferente, ó. A do confuso é fodido, ó. Deixa eu ver se você pega na cobra. A do confuso aqui. É uma jararaca, ó. Ó, confuso, ó. Aí, agora... É uma cascavel. Deixa eu ver se eu faço. E quando ela dá o nó no bicho, como é que ela faz pra matar? É sem quebrar o fio, né? Ó, enforcou. E aqui é o guiso dela. É o quê? O guiso. Como é que é o barulho do guiso?
Da Cascavel. Como sim. que é? É o chocoalho lá. Chocalho. Como chama? Chocalho. Isso. Que é da Cascavel. E essa aí que enrola na pessoa. Essa daí é a sucuri ou a jiboia. Anaconda. Anaconda. Ele manja de bicho. Sei, cara. Ele é fudido, velho. Tô percebendo, meu. Ele gosta muito de animais, né? Confuso, é. Por isso que agora, Deus quiser, eu quero ir com a Sabrina trabalhar com ela pra falar sobre os animais, todo lugar que a gente vai. Perfeito. Quando perfeito. A gente for pra Record. E qual que vai ser a sua proposta de entrar de salário pra trabalhar com a Sabrina? Pode ser uns R$500 só. Tá bom, tá certo. Vamos passar isso pra lá, então. Pessoal da ilha. Da ilha. Mas é muito pouco, Confuso, sobrinho. Ah, tá bom. Assim, depois que se me deram um aumento, né? Me deram mais um aumento, né? Você é fenomenal. Você tem que ter mais ambição, porra. Tem que ter muita ambição. Bastante ambição. Já que eu sou entendido em animais e entendido no reino sim. da natureza. E de amor. De amor e da natureza. Também entende sim. bem de amor, é verdade. De amor. É isso, quantas vezes já fez amor na vida, Confuso, sabe? Só fiz umas nove. Umas nove? Nove. Mas é nove pessoas ou nove vezes? Nove vezes. E nove pessoas. Nove. Você só transa uma vez com cada pessoa? Cada pessoa. Entendi. Entendeu? Então a mãe da tua só filha só transou uma vez? Só. A mãe da entendi. Minha filha. Até com picape. Aí você já foi. Tirou o canal. Até com picape, né? Com picape. É. Isso. Entendeu? Mas você transa de cueca? Entendeu. É. Foi fala de suga. Coisa. Relógio. Você transa de sunga? Suga. Suga. Como entendi. É que é suga? Suga. É uma coisa que a gente vai pra praia nadar. É, você é burro. Você não sabe, carioca. Quando você é burro, é suga. Entendi. Ele põe a suga e vai transar. É, pra não ficar que cor muito... que você gosta de suga? Eu gosto de uma branca ou de uma preta. Perfeito. Pô, você de suga branca vai assustar a galera não, da vai. Praia. Não, vai. Confuso é gostoso. Você... deixa eu ver. Deixa eu te alisar. Vê se ele é gostoso, não é? Gostoso, tá aí, meu. Boa, porra. Você também que não é gostoso. Você é muito cabeludinho. Puta que pariu, não dá, cara. Isso é de matar, hein? Eu tô passando mal, velho. Ai, véio. Meu Deus, eu preciso... Você peidou, subiu mó cheirão aqui. Eu não peidou, Confuso? Eu não, peidou. Você peidou. Não peidei, não. Peidou? Não vem quem, com essa daí, quem não. Que foi então? Foi o Cartão cê, Louco? Eu não, fiquei quieto, só falei assim: isso me mata de tanto rir, eu fazer você rirem. Aí. Confuso tá emocionado. Quer chorar? Boa, Confuso. Quer chorar. Qual foi a última vez que você chorou? Eu chorei da última vez quando eu fui com a Sabrina lá em Buenos Aires. Por que chorou, Confuso? Ah, me relembrando que na minha infância, quando eu aprendi muita coisa da natureza quando era criança. Sim. Aí você se emocionou. Eu me emocionei quando eu fui com a Sabrina lá em Buenos Aires. Ah, vocês foram no zoológico? Lá de Buenos Aires, lá de Loja. É verdade. Aquele zoológico é muito louco, pô. É verdade. Lá de Buenos Aires, eu me emocionei quando fui com a Sabrina. Entendi. Quando fui com a Sabrina. Você viu um tigre branco, não foi? Tigre branco. Aquele ali é o tigre branco da Índia. É da Índia? Da Índia. É da Índia, Bola? É. Procede? Da Índia. Procede. É o albino, sabe? Albino, não é? Não, o branco albino. Onde é o tigre? E o tigre albino, tá ligado? É, tô ligado. Mas da onde é o albino? Não, é da Sibéria? Da onde pode é? Ser. Não, pode ser o tigre siberiano. Siberiano, oh. São quatro espécies. Oh. Quais são? Espécies, vai. O tigre de bengala, tigre siberiano, siberiano, de muleta. O tigre branco e o tigre asiático. Olha, ele sabe todos, velho. Qual que é o mais nervoso? O mais violento é o de bengala. É o de bengala. Da Índia. Entendi. Aqui no Brasil é o Kid, né? Quê? Bengala. É. Não, aqui no Brasil... É do não. Kid, não é? Do Kid. É. Não, o único animal sagrado que só tem só no nosso país só a onça. Tigre é animal sagrado do japonês, que é do país da Sabrina. O Brasil não tem tigre, só onça. Só onça. Só. Como só. É que é o nome da onça aqui? O nome é onça pintada. E depois tem o nome científico é jaguar. Jaguar. Ó. Oh. Jaguar. O jaguar, é uma onça pintada? Tipo de onça, o jaguar. Caraca, que legal, Confuso. Jaguar. Não sabia. Eu não sabia também. Manja muito nunca de bicho. Viu na frente do carro porque sim, jaguar, mas eu pensei que jaguar era um bicho, independente de onça. É, felino. Não, felino eu sei que é, mas não sabia que era da onça. Não é que é uma onça, mas é um jaguar, é parente, é tudo. É menor do que uma onça, eu acho. Jaguar acho que é pior, mas menorzinho. E mais rápido. É porque o jaguar evolui como uma onça. E o
guepardo é o mais rápido. Não, o guepardo é parente da onça pintada. O guepardo é da África. Isso. Não, sim, mas eu quero saber. O mais rápido do mundo é o guepardo. É o guepardo. Ele corre mais de 800 km por hora. É, ele consegue... isso. Isso mesmo. 800, é. É ele e o foguete. É, ele e o... E o da NASA. 800 km por hora. E você sabia que esse animal que eu acabei de falar, que é o tigre, é o animal do país sagrado da Sabrina, do Japão. Quanto que ele corre, o tigre? O tigre corre mais de... 80, de 16 quilômetros. Ah, bom. O Cartoluco, ele nunca mais volta aqui. É. Eu já percebi, já. Não, eu tô amando essa porra. É. Não, mas você não acha que o mundo é injusto, às vezes? É injusto demais, né? Confuso, porque tem um tigre que corre 800 km por hora e outro que corre 16. É, quem corre mais 16 é o tigre. O tigre é um pouco pesado, mas o mais leve é o guepardo. Que vai a 800. 800. E qual que é o intermediário que corre 600? 600 é os que faz apostas, são os cães da corrida de cachorro. Ah, entendi. O cachorro corre 600. 600. Entendi, entendi. Apostando dinheiro em cachorros e cavalos. Era passatempo de outras pessoas. Tem um jato no cu do cara. Apostar dinheiro nisso daí pra quê, né? Você aposta, Confuso? Não, quem apostava em corrida de cavalo era um falecido tio meu. Era um falecido tio meu. Caralho, morreu todo mundo. Ô tio, ou é alcoólatra, fichado em aposta. Confuso, eu acho que você tem 230 anos. É? Você tem. Tenho. Quantos anos você tem, Confuso? Eu tenho... 280. Aí, ó. Você é meio, né? Você é meio Highlander. Não, né? Fala, você tem quantos anos? Fala a verdade. Eu tenho 280 anos. meu próximo 20º aniversário. Você nasceu que dia? Eu nasci em 1848. Mas qual o dia desse ano dia, aí? Dia do mês? 3 de maio. 3 de maio. Qual que é o seu signo? Touro! Touro. Touro mesmo. E é aí, touro. E você nasceu em 1848. Entendi. Tá certo. Ele é confuso. Céu, por isso que morreu tanta gente. É. O cara matou a família. O cara inteira. É da época do Império, cara. Tem alguém da tua família vivo? Ah, é só minha mãe. Só sua mãe. Pô, quantos anos ela tem? Tem uns 80. Não, de mil, ela é de 1800 e que é sua mãe? Ele tem 200 e pouco. Ou sua mãe é de 1700? E a mãe tem 80. Nasceu antes que a mãe. Muito. Eu fui adotado. Eu fui adotado. Eu fui adotado. Ele nasceu em 1800, mas ele foi adotado. O Cartoloco não sabe, velho. O Cartoloco tá devagar, né? Esse maluco é um gênio, caralho. Como pode? Eu amo. Eu trabalho com ele há 10 anos, pô, né? Todo que eu trabalho. Ele foi a maior estrela do quadro do Boris, lembra? Foi, do quadro do Boris. Quando você foi adotado, Confuso, pra gente saber? Foi adotado lá quando eu conheci essa... Ela quando eu era criança, quando eu tinha mais ou menos uns 12 anos. Aí você foi adotado? Foi adotado. Entendi, muito bem. Muito bem, eu não sei se eu cago na calça. Você falou que você ia se cagar hoje. Perdi a noção. Você falou que você ia se cagar. Juro por Deus, eu perdi completamente. Eu tô tentando me recompor. Meu pai do céu. Porque não tem onde chegar. Não tem. É isso. Não é tem, isso. Irmão. Fica um vácuo muito louco. Você pode falar de qualquer assunto. Isso. Qualquer. Bola um assunto agora. Vou bolar. Qualquer coisa. Assunto. Vai. O que você acha... Acha do quê? Fala do SpaceX. Com ele que ele fala. Do quê? SpaceX, o foguete do Amazon. Você sabe falar isso? Space, esquece. Transação. Ireirão. É isso. Não. Foguete, cara. Você entendeu? O foguete. O que você acha do Bezos? Do Jeff Bezos, que ele quer ir pro espaço com o foguete dele. Space Jam? Se ele te convidasse, você viajaria... No Space Jam, você viajaria no foguete? Eu ia para o foguete. Eu ia direto para entrar em órbita. Você tem coragem? Tem coragem. Mas ele é homem-pássaro. Você fez homem-pássaro. Homem-pássaro, eu ia falar disso agora. Ele é. Homem-pássaro. Você continua sendo homem-pássaro? Continua sendo homem-pássaro. E ainda também tem recebido chamada do meu chefe, o Falcão 7. Aí. Mas agora você tá menos por causa da pandemia, né? É da pandemia. É. Uhum. Mas você era o homem-pássaro. Olha o que chegou. iFood. Olha a alegria que ele tá. Obrigado, iFood. Obrigado, vocês são demais. Chegou rapidinho. Você que não tem o iFood, baixa o aplicativo mais querido do Brasil. Na sua primeira compra, você que não tem o aplicativo,
pratos a 0,99 pra você, meu amigo. Exatamente. É isso, o iFood é espetacular. É só pegar, cara, o teu celular, mira na tela, desse lado direito da tela, tem o QR Code. Você pega o seu celular, liga a câmera, só mira lá. Mirou? Nunca usou o iFood? Aproveita que tem uma oferta especial pra você. Baixa o iFood. Na hora de você fazer a sua compra, ver o que tem a promoção ali pra você que é primeiro usuário, pela primeira vez, tem que estar usando pela primeira vez, usou lá no cupom, você vai ter essa promoção do iFood pra você que nunca usou. Não é isso, Boleta? É isso, irmão. É isso. Olha que chegou aqui os doguinhos. Deixa eu ver qual... Não tem um sabor aqui? Tá faltando mais, esse é o, mais seis. É o dog de Nova York. Quer experimentar um? Eu vou querer, Eu quero saber o sabor aqui, Boleta. Como é que descobre? Só abrindo, vê. Abre e vê. Aqui tem um que eu não queria. O sabor é diferente das coisas? É porque tem uns que é de... Ó, de chucrutes, é bom demais, cara. Então, mas eu não queria... É bom demais pra ser verdade, hein? Não é? Esse é de cheddar. Esse dog... Eu tô confuso. Qual que é o teu sabor aí do dog? O meu é... Bacon. Bacon. Agora, meu, vai, manda. Esse dog é o dog mais famoso em Nova York. Sério mesmo? É o dogão de Nova York. Você já viu o Dálmatas? Vamos comer junto, cada um vai lado. Obrigado, irmão. Valeu, Neito. De um lado, de um lado. Vai. Um de cada lado. Vai, morde. Puta vida. Aê! Tu vai comer todos, né? Vai comer todos, né, Confuso? Mas a turma já foi lá fora, já filou alguns, né? Ah, já deram. Mas lógico, né? Você não vai comer não, bora? Vem mais? Eu não, obrigado. Então manda aí. Eu já pedi meu almoço no iFood e comi bem demais. Então abaixa o iFood e seja feliz, meu amigo. O iFood é demais, cara. Vamos. O iFood é show de bola. Eu vou doar o meu Confuso pra você. Baixa o iFood aí, boa, rapaziada. Tá bom? Mas posso dar uma mordidinha só? Uma só. Tá bom. Uma só, meu pai. Não começa. Não, tá bom. É uma só. Ó. Baixa o iFood aí que você vai gostar. Pronto. Né? E vou te falar, final de semana, direto. Meu filho pede em donuts. Eu pedi ontem, vou pedir hoje. É. Ah, tá. Às bom vezes na é roda, prático. Não sai de casa. É, cara. Não quer cozinhar, não. Pô, tem iFood que não é. iFood é sensacional. Vende iFood você também, vem, meu. É isso aí. Vem, baixa aí teu aplicativo, porque o iFood é do grande tarala, entendeu? Grande tarala o iFood. Então, gente. Cadê a vinheta? Aí. Aê! Vai. iFood. Boa, Confuso. Ai, cara, tô com dor de cabeça, mano. Vê daqui que ele tá comendo os 11 dog, que ele vai comer. Que agora ele não fala mais. Agora ele não fala mais, irmão. Ó. Se quiser falar alguma coisa... Mas mais uma mordidinha, Confuso. Para de ser... Mais uma mordidinha. Não. Pra me comer. Pra ver se eu tenho um metabolismo forte. Não. Caralho, Confuso, você é mal regulado. Olha lá, chegou mais. Chegou do Cartoloco, então. Chegou mais Neitans aqui, rapaziada. Ei, você vai comer 11, você prometeu. É, vamos ver. Você tá em qual agora? No primeiro. Tá bom. Vai, Cartoloco. Ah! Você é teu. Posso comer se você pode quer comer, isso também? Pode comer. Obrigado, Confuso. Aí, ó. Que é isso que é aqui? Que é isso aí? Isso é sobremesa. Isso é um hot dog no palito, irmão. Você quer um desse? Você pode ficar com isso pra você. Esse ele não quis. Certeza? É bom demais, Cartoloco. Olha aí, se liga. Caralho. Dogueira no palito, irmão. Que diferente. New York. O Neitas é fudido, cara. É o bagulho de Nova York mesmo? É, porra. É. Que foda. O dogão lá de Nova York. Pergunto pra vocês agora. Manda. Qual foi o lugar mais legal que vocês conheceram já? Fora do Brasil, assim. Eu gostei muito suspeito. Da Hungria, né? Você não já foi pra Hungria, Confuso? Budapeste? Nunca fui, Hungria. Hungria, eu amei a Budapeste. Não, eu nunca fui, mas deve ser muito bonito. É bonito, porque lá era o império, né? Diz que lá era o... Eu gosto de Orlando pra caralho, irmão. Não tem... Puta. É mesmo? Ah. Você chegou a morar nos Estados Unidos, né, ou não? Eu não cheguei a morar, mas eu fiquei lá 3 meses. É demais, cara. Orlando é demais. Tá? Orlando é bom. Adoro lá. Nunca fui pra lá, sabia? Que é muito maior galera fala. Não tô dizendo com parque, não vou no... Não é questão dos parques. Orlando é uma cidade interior americano. Muito top. Na Flórida, cara, né? Cara, você conhece, não é?
É uma cidade que recebe 80 milhões de visitantes, cara. Isso que é caralho. Tipo Campinas com os parques, entendeu? Uhum. Mas Orlando é muito legal. Mas a cidade é pequena ou é grande, Orlando? É grande, 3 cara. Milhões de pessoas. É grande. Em volta já da grande Orlando, né, Bola? Uhum. Já tem 3 milhões de pessoas, é grande, né? É uma cidade... É que a turma vai e só conhece ali o meinho dos parques. É que Orlando, ali mais Orlando é, né? Ali é By Lake, né? É, depende. Eu voei de avião da Segunda Guerra. Eu fiz o diabo lá, cara. Você voou de avião da Segunda Guerra? Segunda Guerra. Que da muito hora. Legal, cara. Lá é o lugar. Muito legal. O dia que você tiver filho, assim, espero, né? Vai demorar um pouquinho. Também não precisa, né? Não sei, às vezes ele não quer. Não me zica. Não, zica não, ele deve... Quero muito, pô. Todo mundo quer, né? Um dia. Não, quer não, bola. Todo mundo, não, eu não. Bola não quer ter filho. Todo mundo é muita gente. Por que você não quer ter filho, Bola? Não, porque não, já passou minha época. Tá agora com quantos anos? 54. Eu já sou um senhor. Eu tenho 54. É. Foda, né? O quê? Eu sou velhinho. É verdade. Cara, é verdade. Tá mentindo. Eu sou velhinho já, filho. Você tem 54 anos, Bola. Eu sou de 67. O cara é boomer, caralho. É igual meu pai. Aí. Minha mãe. Podia ser seu pai, caralho. Será que você é meu pai? Sou filha da mãe. Ia ser do caralho se eu fosse seu pai. A gente ia sair junto. A gente descobre, tipo, anos depois, caralho, Bola é meu pai. É, Bola é pai do Cartolouco. Olha que louco, velho. Uhum. Não, não confuso. Só faltava os refrigerantes pra ele tomar onda. Ah, refrigerante. Você quer demais, você quer demais. Falta refrigerante, minha vida, traz mais o vinhozinho tá gostoso. Ele vai comer, tá? Você vai limpar, tô te avisando. Não ri, não. Confuso. Cara, acaba de comer o outro. Você vai abrir o outro já, caralho? Nem acabou um? Ah, vou comer o outro. É, então, mas come um primeiro, depois você abre o outro. Ele vai comer os 11. Não, eu que ele que morra de comer. Não tô nem aí, mas não vai foder aqui o estúdio. Que isso, Confuso? Você não se alimentava há quanto tempo? A meia hora, almoçou. Tá maluco? Não, ele é assim. Vai comendo, Confuso. Na vai comendo. TV a gente comprava 6 pizzas pra ele. Ele pedia 6 pizzas. Você trabalhou no Pânico? Trabalhei. Trabalhou com a gente. Gostou de trabalhar no Pânico? Gostei. Qual era o quadro que você mais gostava no Pânico, Confuso? Gostava de fazer o Jornal do Boris. Boa. Ele fazia comigo lá. Era muito legal. Confuso Sobrinho. Lembra? Lembra. lembra. Você já tá em qual dog aí, Confusão? No segundo. Vai no comendo segundo. Que tem aqui, ó. Tem mais já 3. Já comeu 2? Aqui, tem 2 aqui, ó. Esse aqui já foi, ó. Ele vai comer a porra. Ah, esse é o dog no palito. Esse é do palito. É o dog no palito, esse aí, irmão. Esse aí é... Neitas é foda. Ale, obrigado, Alezão. Nervoso. Um abraço aí pro Ale, nosso camarada aí. Grande Ale. Gente, muito bom. Que também tem um BBQ Company que é fantástico, né, Boleta? Então, precisamos ir lá, né, porra? Eu preciso ir lá. Bom, tentando... Voltar. Continuar. Aproveita que agora o Confuso vai comendo. Vai comendo. A hora que você gorfar, a gente se liga. Vai comendo. Ó, fica esperto com o horário pro Cartolouco, irmão. Não, mas eu tenho que sair daqui. Que horas? 4h30, 4h40. Ah, tá lindo. Então tá bom. Tá lindo. Tá doido? 4h30 está liberado. Não, 4h40. Deu algum bizil aí? Esse daí é... vinho isso daí? Uma safra boa. Uma safra qual que é boa. Essa, qual que é essa safra? Isso. 1850 essa safra, entendi. Um bebe vinho? Tá certo. Minha vida, traz um guarinho pra mim, por favor. Já chegou, já tava tomando aqui já. Ah, é? Você tá marcando, a vó da van não é assim, mano. Nem tô sabendo. Mas eu não falei porque eu não sabia se podia falar, pode podia falar, beber ué. Aqui. Aqui pode, pô. Então, vamos beber comigo, vai. Aqui, eu não gosto de vinho. Se tiver uma taça, é que assim, eu sou... Ah, você quer uma taça? Eu descobri... Você tá de sacanagem, vai carioca. Vai tomar no rabo, irmão. Tá de sacanagem, tá de sacanagem. Não, uma tacinha. Vai tomar no rabo, né? Você quer uma taça aqui, velho. Não é uma taça. Pra tomar um puta vinho. Você sabe que eu não gostava de vinho. Eu também não. Mas agora aí eu descobri... Agora é uma puta viadagem. Agora não é viadagem, não é viadagem. Ai, o cheiro não. De... Vai não, dormir, viadagem. Não entende bosta. Não é. É igual o chope. Eu adoro tomar chope no... Se não for uma tulipa. O copo faz diferença. Cara, a tulipa, eu só tomo cerveja numa tulipinha legal. Faz diferença. Tomar no cu, você toma onde? Não, você toma coca... Você toma coca zero. Eu sou diabético, burro. Não, eu tomo refrigerante. Eu tomo refrigerante em copo de plástico, não tomo qualquer bosta. Eu não preciso ter tulipa e taça. Não, você tem vai dormir, você bebe a caneca imaginária aqui, você fica 300 gole aí... Entendeu? Cara, eu bebo na caneca, não bebo. Eu preciso tomar vinho numa. Não tem taça aqui, irmão. Perguntei se tem. Não tem, caralho. Então eu tomo assim mesmo, foda-se. Vai ter taça, velho. Não, mas eu voltando. Aí eu tomo na tulipa. Vai pra puta que pariu. Eu odiava vinho. Você aprende a gostar.
Não, agora ele ama. Eu não, especialista mas em vinho. Não sou especialista em vinho. É o maior especialista do Brasil em vinho. Não. É o carioca. Ele agora não deixa eu falar. Vai, não, fala. Não, deixa o menino. Ele odeia, ama vinho agora. Eu gosto. É expert. Não sou expert. Mas eu descobri por que eu não gostava de vinho. Porque eu bebia vinho que não era bom. Aí eu tomava aquilo, não gostava. E depois, um dia sem querer na casa de alguém, eu tomei um vinho bom pra caralho. Aí eu fui começar a falar, porra, isso aqui é o caminho. Aí eu fui pegando uns vinhos que eu gosto. Entendeu? Quanto você já comeu, Confuso? Tô comendo, já comi dois, agora tô comendo terceiro. Isso, vai, manda bala. Enquanto o cara vai falando, vai comendo. Meu Deus, vai dar um bizinho nele, você vai ver. Não, ele tá acostumado. Ele na TV ele tomava seis. Comia seis. Pedia três pizzas. Ele comia sozinho três pizzas. Comia três pizzas. Tinha que deixar lá dentro. Lembra que você comia? Continua, Confuso. Vinho. Vai comendo. Aí você tava falando do vinho, carioca. Vai. É dele? Tá. Aí, ó. Vai. Ah, gostei. Vou tomar uma taça pra não fazer desfeita. Aí, você é um monstro. Tô muito feliz de estar aqui, na moral. Ó, bota aqui pra mim no copo, aqui, por favor. Pode ser nesse copo. Sabe com que ela chama? Ana Célia. É a avó da van. É a avó da van. A Ana Célia. Ele achou a piada. Ele gostou da piada. Vai, continua, carica. Olha lá, ele gostou da piada. Olha lá. Ele gostou da piada. Vai comendo, Confuso. Aí tá falando do vinho. Tava boa a piada, Confuso? A piada tava demais. Vai Peraí, comendo, vai comendo. Você vai pro quarto agora? Mano, ele come, eu tô falando isso. Eu sério. Sei, caralho. Olha lá, ó. Confuso, se eu passar mostarda no meu mamilo, você chupa? Não vem não. Não, vamos. Vem, Confuso, vem. Não, não faz isso, eu não. Vou passar, não, vai, não vem. Faz isso, não, caralho. Vem, Confuso, não. Só aqui, ó. Só na biquetinha, vai. Não, vai. Só na biquetinha. Não, vai, Confuso, vem. Vem aqui. É um pior que o outro, velho. Vem aqui, Confuso. Meu Deus do céu, velho. Eu quero sentir esse prazer, que é você me mamar. Vem, Confuso. Aí, eu tô mó gostoso, né? Cara, mano. Olha o retorno ali, ó. Confuso, olha lá, ó. Caralho. Baixa, não, bota a bola. Não, mas agora sujou. Pega o papel, Limpa. Uhum. Não, mas tira, não é assim. Confuso. Tira o papel de dentro. Aí, Cartolouco. Aí, Confuso. Mano, o programa Deus mais céu, insano véio. Que eu já vi mais, na vida. Mais. Eu quero trazer aqui, eu vou trazer, eu juro pra você, vamos fazer essa pauta. Qual? Vamos fazer, eu vou trazer a Leda Nagli com o baterista Delton Jones. Não, aí eu não venho, eu não venho. Baterista Delton Jones, não. É o marido da Sabrina Sato, né? Aqui é... Aquele é o Duda. É mãe. Ah, é a mãe da Sabrina? Não. É do marido. Eu adoro a Leda Nagli, espero vocês com certeza. Mas não dá, baterista Delton Jones não dá. Cara. Como é que começou essa carreira? É muito sem noção. Mas ó... Vou tomar um vinhozinho aqui, ó. Pô, mas é muito regulada você pro carioca, muito pouco, pô. Ana Célia tá de sacanagem, pô. Eu vou ser chamada de Ana Célia agora. Tá bem cara de Ana Célia. Você sabe que ele começou a beber, já começou a botar mostarda no mamilo. Já não, já tá, tá enlouquecendo. Já chegou, tá? Já tá enlouquecendo. Vai comendo, Confuso. Já vai equilibrar, vai equalizar com o Confuso aqui, ó. Aí, vai ser pau a pau. Equalizou, já equalizou faz tempo. Deixa eu dar uma mordidinha desse. Ó. Isso aqui tem... Chucrute. Queijo ralado. Chucrute? Isso daí fica pra vocês. Daí você... Não, você tem que comer. Não, você não vai comer o caralho. É só um pedaço, come lá. É só vocês dividem, vai comendo. Esse é o quê? O quarto, Confuso? É o quarto. Quinto. Quarto. Quarto? Então vai, tem mais aí, ó. Quero nem ver, velho. O cara meu já comeu quatro dog, velho. Olha, já tá colecionando nas caixas. Dá as caixinhas vazias aqui, Confuso. Não, deixa na mesa, pra ficar da hora. Deixa, não, deixa pra galera ver aí a quantidade, bora. Não, põe aqui, ó. Não, mas põe lá, perto dele. Deixa o volume lá, não tem problema. Tem mais três ainda, Confuso. Calma que ainda tem. Ele sabe o que ele tá com ali. Você quer mais três, quanto, ó. Confuso? Tá bom. Isso vai, vamos ver se isso daí vai dar o suficiente. É? É. Você acha que não? Pelo amor de Deus. Olha, dá ligado. Ele tá botando a mão na barriga já. É. Não vai peidar aqui, hein, Confuso. Não vem com essa, não. Você já deu um peido que o Cartolouco falou. Não, peidar pode. Mas avisa. Cara, imagina ele na festa infantil comendo aqueles mini dogs. Não, quantos você deve comer? 70. Sabe os mini dogs? Ele zera o bagulho. Pra quem come três pizzas, porra. Aquele... Eu sou da época do mini dog com papel alumínio, lembra que? Ah, é. Com as salsichinhas cortadinhas e já com o molinho dentro, aquele porra.
Hein, Bola? Saudade. Lembra? Mano, que isso. Saudade. Cara. Lembra desses mini doguinhos de festa que era cortadinho com molinho e vinha dentro do papel? Isso é bom demais. Ué? Tinha isso e tinha carne louca também. Puta, carne louca. Puta, bom carne demais. Louca. Carne louca, pãozinho muito com a carne bom. Louca. Caraca, puta, carne merda. Louca, hein? Isso é gostoso. Cara, eu nunca mais vou me esquecer de uns amigos meus. A mãe dele fazia, acho que ela já morreu, infelizmente morreu. Dona Alice. É amiga do Confuso, já morreu. A Dona Alice, é. Ela fazia um negócio quando eu era moleque que eu nunca mais vou esquecer. Só ela sabia fazer. Ela fazia uma salsicha espetada na massa de pastel, velho. Puta, isso era muito bom. Deve ser bom. Frita. É, ela isso. Aí era só assim, um pedacinho de salsicha em volta o pastelzinho, cara. Num palitinho. Cara, aquilo, eu pirei, velho. Eu não sei o nome dessa porra. Outro dia eu comi enroladinho. O dela eu lembro até hoje. Salsicha, mas é meio com massa de pão, meio aquela massinha de... Não é tipo com massa esse, de... tipo esse aqui. Não, eu comi com enroladinho de salsicha. Aquele que é o pequenininho com a salsicha e o pãozinho. A massa de coxinha. Isso. Massa não. De risoles. É massa de... Parece massa de pão, velho. Sei. É tipo sei. Quando tem um mil. Um croissantzinho. Tipo um croissantzinho. Massa de. Puta, bom demais. Massa cara. De pão, tipo. Queijo com presunto isso, lá. É, tipo. Isso. Sei, sei, isso, sei. Isso, isso. De italianinho, isso, é. Isso, sei, isso sei, mesmo. Sei. Isso mesmo. Italianinho. Italianinho, você sabe que é do Rio de Janeiro, né? Eu sei. Joelho. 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 Italianinho é Niterói. Fala italianinho é Niterói da minha terra. Joelho é aquele. Que a gente chama aqui de enroladinho de queijo com presunto. Ah, lá chama joelho? No Rio chama joelho. Eu não sabia. É, e Niterói chama italiano. Italiano, é. Aqui é enroladinho. É. A gente comia no Manolo, enroladinho. Então, enroladinho de queijo. Enroladinho, São Paulo é enroladinho. No Rio é joelho e Niterói é italiano. Você é de onde, Ricardo Louco? Sou de São Paulo. Você é de São Paulo mesmo. Eu ficava com a menina de Niterói que ela contou isso aí do italianinho. Pô, você ia pra Niterói? Fui uma vez só. Ah, então você não vai saber o melhor lugar de lanche que tem ali no final de Caraí ali. Ah, não é tão local assim, né? A Paola, Niterói tem uns lugares muito loucos. A Paola, quando eu chego lá com a minha esposa, ela pede duas coisas em Niterói. Um é caneco gelado do Mário, que é um pé sujão com o melhor bolinho de bacalhau que você possa imaginar, nem em Portugal. Caralho, como igual. Um lugar muito bom de Niterói, que tem camarão no coco, é Seu Antônio. Será que é o seu? Esse não é um carioca. Ah, carioca é muito bom. Será que é lá em Itaipu? Deixa eu ver, Seu Antônio. Eu acho que é em Itaipu. Minha tia falou desse lugar pra mim. Muito nunca fui. Bom, muito bom. Será que é em Itaipu? Minha tia já falou. Cafubá. Agora. É Cafubá. É Piratininga, isso aí. A minha tia já falou. É Cafubá. Mas é Piratininga, é isso. É ali, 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 na região oceânica. Minha tia já isso. Falou do Seu Antônio. Esse eu não conheço. Muito bom. Minha tia Beth já falou pra mim. A tia Beth. Que tá viva ainda. Tá viva, graças a Deus. Isso que eu ia falar, tia Beth. Querida tia Beth, um beijo. Se fosse do Confuso, ela me chama pra ir direto. Você não conhece. Muito bom. Não conheço. Esse aí. Não conheço. Eu conheço o Caneco Gelado do Mário, que é um clássico de Niterói. Você é de Niterói? Eu sou de São Gonçalo. Eu sou nascido em Niterói, mas sou criado em São Gonçalo. Eu sou de São Gonçalo, na verdade. Eu me considero gonçalense, apesar no documento ser de Niterói, mas eu me considero um gonçalense. São Gonçalo é o quê? Tipo... São Gonçalo é uma cidade do lado de Niterói. De Niterói. Que não tem... Quer dizer, tem a Praia das Pedrinhas, mas é a praia... É tipo Osasco. Isso. É Osasco, é meio Guarulhos. Osasco aqui do lado é Osasco. Cubatão, Guarujá. Não tem é isso praia. Aí. É isso. É isso. É isso. É uma cidade mais dormitório. A galera trabalha mais no Rio, Niterói. É uma cidade dormitório. Foi uma cidade muito industrial nos anos 30, 40, 50. Foi uma cidade gigante. Se não me engano, acho que era a terceira cidade do Brasil em PIB. São caralho? Gonçalo. É. Se não me falha a memória. Você veio morar em São Paulo quando? 98, aqui em entrevista. Como você veio pra cá? Eu vim... Convidado. Da Jovem Pan. Por causa do pânico mesmo? É, eu trabalhava na Jovem Pan do Rio e fui transferido pra Matriz, foi isso. Ah, que da hora, meu. Eu trabalhava lá em Niterói. Lembra da Rádio Fluminense? Não, aí não. Aí na Maldita, né? É que eu sou de São Paulo, pô. É Maldita, é verdade. Mas essa rádio era famosa? Famosíssima. Que legal. Foi essa rádio, a Fluminense, que transformou o rock brasileiro, né? É mesmo? O rock dos anos 80 veio muito porque lançou Paralamas. Todas as bandas, assim, que vieram do Rio, veio muito por causa da Fluminense. Que da hora. Esse movimento aí do rock, né? Sim. Do rock foi muito devido a Cazuza, Barão Vermelho. Tudo isso aí veio da Fluminense, da Maldito. O Rio de Janeiro é muito bom. Eu amo o Rio de Janeiro. É porra, bom, né? É diferente, Lapa, né? Ali, Circo Voador é bom pra caralho. Que pô, você é amigo gostosa. Do Rica Perrone? Mudando completamente de assunto? Sou. Conheço o Rica. Ele também é um cara de que é paulista e hoje não sai do Rio, né? É assim, eu morei lá, tipo, 2 anos, né? Quando eu trabalhava na Globo ainda. Mas você mora onde lá, Cartão? Na Barra. Na Barra mesmo. Uma puta cidade maravilhosa de morar, assim. É muito gostoso. Barra da Tijuca, praia. Né?
Barra da Tijuca. Isso. E o foda do Rio é que é loucura todo dia, pô. Você sempre tem com quem e aonde beber. E beijar na boca. É foda. Lá é uma pica. Rio de Janeiro você é um bagulho... Perde. Se perde, porra. Rio de Janeiro me perdi, pô. Você se perdeu em todos os sentidos, todos né? os sentidos. Que cidade é o Rio, que né? Que cidade. Que louca, cidade. Né? Alegre, astral, né? Ainda bem que eu fui mandado embora da Globo e voltei pra São Paulo. Senão eu não tava vivo aqui. É. Eu não ia chegar no podcast nunca. Cara, tá gemendo. Irmão. Tá gemendo. Não vai na do cara, que você morre. Não, ele tá comendo. É normal dele. Só não é, tá quase vomitando, velho. É normal, não é? O cara não consegue respirar, jeito. Meu. É o jeito. Então quer parar? Caralho. Não, ele vai comer mais 14. Espera um pouquinho. O cara quer matar quer o cara. Quer parar o quê? Continua? Não, ele come por ele. Não é por ele. Você é mandou ele comer 11. Eu não mandei. Não mandou. Porra. Não mandou. Você quer comer quanto? Ele falou que chega. Acho que já deu o suficiente. Eu também acho, então, irmão. Tá bom. Termina esse, pelo não menos. Vai na do cara que você morre, Não vai na do cara que você morre, mano. Pega aí. Ele parece o Sergio Lourosa, pouco. Ele parece. Tem um quê? Come um. Aí, dá um pra mim aí, caralho. Come um você. Aí você fica mordendo todos, meu. Não, ele não tá, esse não tá. Ó o olho pra você não levar. Ó. Esse tá inteiro, esse tá inteiro. Você quer esse pra levar pra casa depois? Não, bom. Depois eu peço mais pra você. Não, ele vai levar pra casa. Não, pode comer, Cartolouco. Não, esse daqui... Acabei de comer uma dogueira do Neitans, cara. Esse daqui é... O que você falou chucrute. Que é? É bom muito demais, bom, cara. Porra. Muito é bom demais. Ó. Olha, ele tá bravo que ele ia levar pra casa, ó. Pra comer. Mas pode comer à vontade, viu? É por minha conta. Aê! Boa, confuso. Você é um cara legal. Caralho, velho. Você é um cara bacana. Tá muito legal. Que é o programa mais louco, né, Bola? Eu acho, né, que a gente fez. Não, né? Tem a menor dúvida. Não tem o menor critério, não, né? Não. É aquele tipo, vamos passar uma tarde dando risada. Completamente. Né? Xarope. Pô, eu queria muito uma maquininha de chopp agora aqui, tomando uma geladinha. Eu ia gostar, hein? Eu adoro chopp. É gostoso. O Bola não é muito do chopp. Não, eu só bebo vodka, bicho. O Bola é da vodka. Pô, vodka é bom demais. Eu só bebo vodka. É, mas eu gosto de vodka congelada, Bola. Sim, pura. No freezerzão. Não, eu não tomo pura. Pra tomar ela licorosa. Sim. Licor. É 43 é uma delícia também. Deixa louco. Ah, gosto muito. Mandaram um recado aqui pra mim, confuso, fazer uma pergunta pra você. Certo. Um brother meu aqui, o Pedrinho. Ele é um figura. Quer saber da história do requeijão que você escondeu na cueca do camarim do Pânico? Que história é essa? Ah, fiz isso pra deixar a pessoa alegre e feliz. Ah, você escondeu um requeijão na cueca. Olha a salsicha no canto da boca. Não, tá maravilha, tô quase gorfando. Não tá descendo aí mais? Aí você escondeu um requeijão na cueca? Escondi. Mano, que situação, velho. Ai, que dia, caralho. Senhores. Caralho. Que podcast mais legal. Ó, Pedrinho... Você não foi no podcast mais legal não que esse fui. Aqui? Não tem como. Mais irado, episódio não mais tem irado. Como. Não tem, não né? tem como. Melhor que com o Igão lá. Depois vamos falar do Igão. Vamos falar do podcast. Então, gente, esse moleque é gente boa demais. Por quê, mano? O que rolou lá? Você ficou muito louco? O que aconteceu? O Igão achei que ia te dar uma porrada, cara. Não, mas... Ele foi que sarrou o Igão. O Igão é demais. Eu adoro os caras. Eu vi que você não conseguia falar, irmão. Falar. Eu falei, meu... Nossos padrinhos, hein? O Cartolouco. Eu falei, o Cartolouco não dá, cara. É o estado do cara, velho. Isso é um puta cara, gente boa do caralho. Sou menino do bem. Do bem, cara. Eu achei que você tinha fumado, misturado todas as drogas e tava muito louco. Eu fumei só um tabaco ali, depois nós fumamos maconha. Depois daquilo? Depois do programa. Bebemos mais. É, a gente gravou um vídeo ainda. Meu, mas o que aconteceu lá? O que aconteceu? Aquele dia lá do Podpá. Eu já, porra, já não tava tão bem aquele dia, sabe? É um dia que você não tá legal. Tá legal, não tá legal. Aí eu amo o Igão, amo o Mítico, só pra deixar claro. Aí eu cheguei lá, porra, trocando ideia, não sei o que, os caras... O Igão já meio pá assim e tal, né? E já começa a ficar puto. Porque diferente de vocês, isso foi do caralho hoje. Quando eu te vi hoje, começou a trocar uma ideia. Verdade, quando eu te vi hoje, verdade. Começou a trocar uma ideia. Verdade. Cara, já me senti super bem recebido assim. E com o Igão meio que não rolou isso daí, sabe? Tipo... Aí já fiquei meio cabreiro. E caralho, a droga... Essa aí... É isso aí, cara. Faz o. Você quer ir no banheiro? Quer ir no banheiro, confuso? Não, depois. Não, melhor tá não. Bom. Melhor não. É melhor cagar aqui, é melhor. É. Ei, tipo... Não, fica aqui, caga aqui. Eu vou... Vai, melhor. Vai. Você vai no banheiro, confuso?
Puta merda, eu queria fazer xixi tá agora. Aqui, agora esquece, eu acho que o Fuso tá passando mal. É lógico, o cara fez ele comer 76 hot dog. Eu não fiz nada. Come 11, Confuso. Tô com você, cara. Não, porra. É que ele come não mesmo, fez. Vocês não estão acreditando. É lógico que não, tá quase morrendo, comeu 5, velho. Mano, eu tô te falando. O cara almoçou, meu. Ele derrubou lá no camarim, tinha uns bis lá, a Bruninha comprava os bis pra gente. Ele comeu 6 barras de bis. Ele o cara comia. já almoçou. Ele comeu 5 dogs, ele tá quase morrendo. Bola, velho. É pouco, ele come mais. Que pouco, ele cuspiu. Não, então, não tá aguentando, cara. Quer matar eu o cara. Eu não fui, velho. Foi ele. Ai, vai, tá no banheiro. Continua. É óbvio, né? Não, continua, é caralho. Tá dando uma gueta lá, vai. Vai, tá cagando nas calças, vai. Vai. Ai, juro por Deus, Cara. Passou juro mal. Por Deus. Não dá, cara. Não dá. Por isso que é muito bom não ter chefe bola. Eu falo pra você. Não, mano. É muito bom. Acabar com o cidadão, cara. Ai, caralho. Ó, lembrando de falar. Joga isso aqui. Mas vamos lá. Ó. Aí. Porque é o Zé. Diz que tá se cagando. Lógico, ele tá, meu. Ele cagou ou vomitou? Os dois. Puta, ele já tinha acabado de almoçar, velho. Moleque. Os caras fincaram de que o cara comesse 11. O cara comeu 5. Puta que paroca, bicho. Cara, de onde saiu o Confuso Brito? Como que esqueci? Cara, não ele lembro como no... conheceram ele. Na rádio, foi na rádio. Não, não foi. No prédio? Não, foi no Jô Suado. No dia do que o Jô cagou pra mim. Ah, não lembro. Não foi lembro. A primeira aparição dele, eu me lembro até hoje. Não lembro. O nosso câmera lá. E aí? Como é que é o nome dele? Esqueci agora. Ah, caralho, ajuda. Tá bem, Confuso? Tô bem, agora meu metabolismo ficou super forte. Aí sim, aí caralho, sim, né? Aí sim. Vai, nossa senhora. O câmera? É, o Giba. O Giba. O Giba virou pra mim e falou assim, ô, tem um cara aí tá dizendo que é filho do Homem-Pássaro. E o Jô já tinha dado... Você falou, o que é isso? Aí eu falei, não, é. Quem é o cara? Aí eu falei, ele. Aí ele apareceu, pode ver. Assiste lá, o dia que o Jô me deu o toco, a primeira aparição do Confuso foi lá. E dali ele aparecia sempre ali na rádio, não sei o quê. Eu lembro dele na rádio. Aí quando ele apareceu no Pânico, ele já fez um puta sucesso. E o André editou na Prainha, gente fina, lembra? Lembro. Quando a gente foi pra Band, colocou ele de Homem-Pássaro. Foi o André. André Machado. Entendi. Fazia os episódios. E aí, que ele falava que era o Homem-Pássaro, o André pirava nisso aí. Fez os episódios do Homem-Pássaro, lembra que você fazia na praia? Na praia, os episódios do Homem-Pássaro. Você já viu isso aí ou não, o Homem-Pássaro? Esqueci qual é a prainha que era. Era praia Gente Fina. Você já chegou a ver isso aí, Cartoloco? Homem-Pássaro? Era genial. São Vicente. Lembra que você gravava com a gente? Gravava lá na prainha. Aí depois do Homem-Pássaro, eu trouxe ele pro Boris, né? Jornal do Boris. Isso, Jornal do Bode, Confuso Sobrinho. E pegou o nome, né? Pegou o nome, Confuso Sobrinho. Eu me acostumei com esse nome, Confuso Sobrinho. Todo mundo chama de Confuso? É o meu jeito de ser artista e artista. É, todo mundo chama você de Confuso, né, Confuso? Chama Confuso. E mais uma coisa também. É. Também eu gostei de conhecer o primeiro Boris aí, o Boris original. É. Você gostava do Boris, Confuso? Gostava, eu fazendo matéria com ele. Você fazia carioca lá? Fazia com carioca. E legal, seu irmão? Né? Lembra do seu irmão ou não? A do meu irmão e também, que ele fez o Lobo Mau e o pai dele fez a... E o seu Roy fez a Chapeuzinho Vermelho. E eu fiz a... Eu fiz a... Deixa eu ver. Esse daí. Foi aqui que eles me encontraram... Olha essa porra aqui, gente. Aqui, eu vou mostrar aqui. Foi aqui que eles me encontraram na época aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Foi aqui que eles me encontraram na época. Vamos ver. Ai, deixa a avó da avó limpar, né, Confuso? Foi aí que eles me encontraram, cara, quando eles perceberam. Era você mesmo! É, a primeira vez que eu conheci. Se eu puder falar com ele, quando eles perceberam que eu tinha talento, cara. É, foi aí que perceberam o seu talento. Perceberam o meu talento. É verdade. Ai, meu pai do céu, caralho. Velho. Foi aí que eles me encontraram na época, quando eu percebi... Foi o Giba. Foi o câmera Giba. Deu a letra pra mim. Giba, é um abraço, Gibão. Grande Gibão. Quer dizer, que o Giba percebeu que eu tinha talento, né? Percebeu foi, e percebeu. Me avisou. Na hora, ele olhou pra você e falou, o cara tem talento. Aí você falou que era... Impressionante. Que era o Homem Pássaro, né? É. Aí, sucesso. Sucesso. Foi você tá bem ou tá passando bem? Tô bem. E como é que tá o nosso amigo Giba? Como é que tá o nosso...
Como é que tá nosso amigo Giba aí? Que eu nunca mais ouvi ele. É, manda um abraço pra ele. Manda aí, Confuso. Ai, Giba, eu agradeço muito a você, amigo, por você ter me encontrado, você perceber que eu tinha bastante talento. Eu agradeço você no fundo do coração. Um dia que a gente se reencontrar, a gente poderá se reencontrar em outra emissora. Quem sabe, Deus quiser, pode se reencontrar lá na Rede Record. Boa. E quais são os seus planos pro futuro, Confuso? Meus planos pro futuro? É. Quando eu for ir pra Record, eu quero trabalhar sempre com a Sabrina, quero só me aventurar só de coisas do reino animal. Tá. Só do reino animal. Mas você só quer trabalhar com a Sabrina, com mais ninguém? Mais ninguém, só isso. Pica! É isso. Tem que falar com o Ramos, Rasmussen. Richard Rasmussen. Só isso com a Sabrina. Que vai vir aqui, né, Bola? Vem aqui. E o resto mais nada, tá? O resto mais nada. Eu e a Sabrina seremos uma dupla outra vez. Tá. E se der um programa só pra você, você topa? Sem a Sabrina. Ah, tudo bem, eu topo com você. Topa também. Topo também. Tá bom. Um programa só de aventura de animais que eu vou fazer. É tipo Aventuras Animais com Confuso Sobrinho. Isso. Aí você topa. Topo. Tá Confuso bom. Animal. Confuso agora Animal. Agora é o Igão. Não, você não terminou mas, a história. É verdade. Essa é uma parada muito louca. O meu programa é só pra mim que se eu fazer só de animais. Pera um pouquinho. Isso. Quer mais um Confuso. Dog? Chega. Come esse daqui, Confuso. Agora já tô. Agora já tô. Leva pra casa. Você cagou no banheiro? Que você fez o quê? Não, eu só fui urinar. Foi só urinar, tá bom. É, limpa o nariz aqui, ó. Tá puta, tá saindo uma puta lagarta. Puta situação. Puta que pariu. Mano, na boa, velho. Tá de sacanagem. Caralho. Tá legal já? Voou no meu dog. Voou no meu dog. Tá nojo, meu. Porra, Confuso, mas vou comer porque você é da hora. Eu posso fazer duas coisas. Eu posso trabalhar com a Sabrina e depois eu faço fazer meu outro programa no outro estúdio. Entendi. Sobre os animais. Mas deixa ele acabar de falar do Igão, pera aí. Não, vou falar uma coisa antes. Você conhece o Igão? Mítico Igão? Meu pau na tua mão. Pau na sua mão, pau na crise, pau na... Gente, pau na crise. O pau na sua mão, o pau na crise. Mano, que absurdo, cara. Ai, tá me dando uma dor de cabeça monstruosa, meu. Não acredito. Eu quero falar uma coisa bonitinha pra você. Fala. É muito louco, Bola. Tá tudo bem, Bola? Tá. Moleque, muito louco pensar. Que tua vida mudou do nada. De um dia que você tava lá aleatório. Aí, porra. O Giba, o Carioca gravando. Alguém te olhou e falou: caralho, aquele dia mudou tua vida, porra. Ah, sabe como. Isso você me faz lembrar. Mudou mesmo. Posso falar mudou uma coisa? Mudou total, pra... óbvio. Sabe que mudou mesmo? Sabe como é que mudou no total? Quando eu vi aquele homem lá da câmera ali, é o Giba, eu falei assim: ei, esse pessoal faz muita gravação. Quando eu vi ele sentado lá naquele lugar, lá no chão, no banquinho da praça, lá do Conjunto Nacional. E quando vocês começaram a gravar comigo, né? Foi. Pega aí o seu celular aí que eu vou. Mostrar com. Vem cá, meu. Que... Da história como foi que eles me conheceram. Puta, fudeu, aqui. Agora vai. Foi aí que eles me encontraram na época, quando eles perceberam que eu tinha muito talento. Mostra Sim. aí, filho. Foi aí que eles perceberam que eu tinha muito talento. Foi aí que nós se ligamos, né? Vocês me encontraram quando eu assumi o lugar do ex-artista do Zina. Reclama com eles que aqui não tem sinal. É, porque tinha uma treta no Pânico. Era o Zina, o Charles Henrique e o Confuso. Você não tá no Wi-Fi, caraca. Qual que é a senha do Wi-Fi? Me conta. Bom, não, tem que falar ao vivo. Porque ninguém vai roubar assim aqui. Não, mas não sei que rede que você tá. MCH. Não, entra no visitante. Bota aí. Fala, Fiote. Mentira. Vai, meu. Fala, Fiote. Mentira. Fenomenal. Fala, Fiote. Você nunca falou Fala, Fiote. Nunca na vida. Mentira, né? O Rogério falou, ele contou outro dia. É. Precisamos trazer o Morgadão aqui. Tem uma história boa. Vamos trazer o Morgadão, é pica. É pica. Ele é gente boa demais. Sensacional. Ele falou que ele inventou na hora. Eu nunca falei Fala, Fiote na vida, meu. Caralho, pegou, sério? Pegou de um jeito que... Ó, enfim, aí ficou Fala Fiote. Confuso, esse daqui é o teu começo no Pânico, né? É, foi meu começo. Admira ele todos esses anos da minha vida. Eu já assistia na época, o programa dele é o Jô Soares Vivo Gordo na época, há muitos anos, quando eu era um garoto. Você me conhece? Você é do programa Pânico na TV. Esqueci. Mas o que você pode fazer pra me ajudar a falar com o Jô? Só se eu puder falar com ele e ele puder colaborar comigo pra te dar seu top pra você. Seu autógrafo. Só se ele colaborar comigo. Você tem superpoderes? Foi isso que eu tentei ajudar você. Eu posso controlar animais, eu posso pegar bandidos e acabar com o crime do mundo. Eu sou um lógico. Pegar bandidos. Pega o Sansão Russomano. O mal e a justiça. Ajudar a combater o mal contra a justiça. Como é que é isso aí? Deixa ele fazer o Sansão. Homem pá. Olha, esse. Você continua vendo? Vou. Tá, vamos lá.
Homem Pássaro. É o líder do, da Liga da Justiça. Sim. Voz da Justiça. Se você tiver um acidente, é só ligar para Homem Pássaro. Fala teu telefone aí pra alguém te ligar. Não, não fala não, aí não, não, fala não. Como é que é o agora, Homem Pássaro? Ele só quer fazer merda, né? Por isso que é mandou embora. Muito gostoso. Ele passa tenta mostrar. A gente acha que a gente é louco, porra. Põe aqui pra você. Que o cara é o cartoloco. Ligue já. Somos no total 7 ao todo, 7 heróis da justiça. Quais são? Quem são os 7 heróis? Troca uma ideia. Homem Pássaro, eu, Sansão, Mike Poderoso, Mike Thor, Space Ghosts, Jaina e Falcão Negro e outros. E a Raia Negra, teu tio? A Raia Negra. A Raia Negra é meu pai, ele era maldoso. Era o pai... Puta... A Raia Negra. Puta vida. Tá bom, mas não precisa, quem não precisa falar mais vamos nada. Ver, vamos ver. Veja quem é a Raia Negra. Caralho, veja, como que chamava esse daqui? Era o da Sabrina lá, que é? É o Arex, o Arex. Vai, Sabrina! Vai, Sabrina! Caralho! Esse é... tô ligado. A força de Sansão. Então, põe aí pra você ver quem é o Sansão, que eu vou te mostrar quem é o Sansão. Escreve aí, abertura, Sansão. Pelé. Vou te mostrar. Pelé. Pelé é legal. Pelé é o rei do craque. O rei do craque. Rei do craque. Pelé é o rei do craque, é isso aí, meu. Ele era o rei do craque. Ele era. Ai, caralho. Fala uma dúvida que eu tenho. Por sempre favor. Tive essa dúvida. Por favor. Que nem o Zina, o Confuso, o Arex. É. Eles se tornavam contratados da Rede TV? A gente... Não. Depende. Cachê. Depende. Era cachê. Teve uns com contrato. Só o Zina. Teve contrato. O Zina teve. O Zina comprou uma casa. Ganhou. O Charles ganhou Henrique. Ganhou uma casa. Ganhou uma casa. O Charles Henrique também comprou a casa, né? Mas não tinha contrato. Mas ele comprou. Ele ganhava cachê. Não sei. Não. É, cachê por matéria. Isso, isso. Ele comprou uma... O Charles comprou casa pra família, o caralho, velho. Então ele chegou a ganhar bem na... Sim, porque o cara ganha uma... Você sabe disso. Você faz evento pra caramba. Sim. O Charles começou a fazer evento com uma porrada de empresa. O Charles foi candidato lá na terra dele. É, cara. É o Rio, né? É. Sou vereador, candidato, vereador. É o Rio, né? É o Rio, né? Mas ele não foi eleito, não sei como. Não foi. Eu votaria no Charles. Eu votaria nele. Eu também votaria no Charles. Tanto que na época ele parou de gravar com a gente, que não podia. Pelo menos ia pegar a grana pra fazer uma boa ação, né? Quem que vocês achavam o cara mais pica desses aleatórios que apareceu assim? Na minha opinião? É. Pica? Ah, eu adorava o Confuso. É. Eu sou fã dele, né, Confuso? É isso aí. Terei meu próprio programa, se Deus quiser, nesse Charles, futuro. É isso aí. Ah, e outra coisa, escreve aí pra fazer você render muito. Não. Vou te mostrar uma coisa. A galera não tá vendo vídeo. Tá vendo, vai ficar ruim, É, a galera não tá vendo vídeo. Você tem Instagram? Um dia vou ter um, já vou mandar instalar um e vou ter um novo celular com WhatsApp. Você não tem o WhatsApp? Ainda não, porque meu celular já é antigo. Qual é o seu celular? Aquele pequenininho. Você tem, mostra ele aí, tá com ele aí? Lá tá guardado, tá na minha bolsa. Tá na bolsa dele. Tá na bolsa. Você é contra a tecnologia, então? Quase isso. Não sou muito contra a tecnologia, não. Eu gosto da tecnologia. E qual que é a coisa que você mais gosta de fazer na sua vida, Confuso? Eu gosto mais é de ver a natureza, o reino animal e me aventurar. Você gosta de batata? Batata doce eu adoro. Gosta? Batata doce. E mandioca? Mandioca, eu gosto de mandioquinha bem frita. Boa, mandioquinha. Boa, mandioca. Não, mandioca. Mandioca. Estudar. Estudar, já estudei bastante. Gosto de estudar, gosto de fazer matemática. Você foi formado já, Confuso ou não? Quase eu fui formado. Aonde? O que você fez? Eu fui no colégio lá do Júlio Ribeiro, tempos da APAE. Entendi. Aí você estudou lá? Estudei lá. Você estudou na APAE? É. Caraca. E foi bom? E foi bom. E eu era também jogador de bola, mas eu era brigueto, mas agora eu não penso mais em briga. Ah, agora... você jogava futebol? Jogava futebol, mas... Tipo, qual a posição? Só de... no gol. Você era goleiro? Que legal, Confuso. Que bacana, eu não sabia disso, não. E parou por quê de jogar bola, Confuso? Porque agora eu já não tô mais interessado. Entendi. Já parei com o interesse de futebol. E o que que te interessa hoje? Me interessa é aventura e fazer muita... Muita emoção e muito amor e muito programa pra alegar. Eu sempre quis ser artista e humorista que nem o Renato Aragão e os Trapalhões. Você entendi. Ele é. Você queria ser o Renato Aragão. Queria ser humorista que nem o Renato Aragão. Ele gosta dos Trapalhões, ele é viciado em Simoni e Trapalhões, né? Você sempre falou isso pra mim. É, e eu já conheci o tio do Edu pela primeira vez. Ele acha que o Renato Aragão é tio do Edu, entendeu? Porque o Edu foi falar pra ele que era sobrinho do Renato Aragão, ele não esquece. Ele até hoje, enquanto o Edu, né? Você fala. É, do Edu. Quero tirar uma foto com seu tio. É, com o tio. Você sempre fala isso. Pelo amor de Deus.
É, é. O tio do Eduardo Stepp, o Renato Aragão. É. E outra coisa, pega o seu celular e vou te mostrar. Não, não vai poder ver, mas mais confuso. Que as pessoas não vão assistir, entendeu? É só a gente vai ter esse barato, entendeu? Tudo bem. Você não quer fazer o jornal? Já, já vamos fazer. É, você não contou a história do Igão, caralho. Não acabou, Igão. Acabou. O Igão no... Eu vou dar um xixi, peraí. Ah, também vou depois, hein? Precisa mijar. Não dá, cara. Ó, o bagulho do Igão. Pode contar, Carioca? Vou contar. Então, o Bola, aquele dia lá, eu não... Sabe quando você não... Não tá no dia bom. Você falou que já tava com o dia, é. Não tá no dia bom. Aí eu falei, pô, vou comprar duas vinhotas. Eu vou tomar vinho, vou tomar dois vinhozinhos e tal. Porra, aí chega lá. Mas você já levou o vinho pro pó de pá. É. Porque tá. Eu queria beber. Entendi, eu falei, cara, entendi. Eu cheiro e falo alucinado. Mas, porra, não sabia que eu ia ficar alucinado ruim. Tipo, sem conseguir. Você ficou ruim, irmão. Muito ruim, muito, porra. Cara. Não tinha anexo falei, nenhum que eu falava. O que esse cara tá fazendo? Muito véio. Louco. E assim, foi a primeira vez que eu me vi bêbado. E, cara, quando a gente bebe, a gente não se vê. Não. Né? Não. Tipo, a gente não sabe como a gente verdade. Fica. Eu me lembro por causa do pânico, né? Mas enfim. É, porra, o dia enfim. Lá do enterro foi do caralho. Nossa, caralho. O que eu bebi, bicho? Pelo amor de Deus. Mas continuando. Aí, porra, aí chegou lá. O Igão não me deu tanta moral, assim, sabe? Igual vocês deram aqui. Uhum. Tipo, de trocar uma ideia, não sei o que, eu já fiquei meio assim. Falei, porra. Aí, durante o programa, a mesma coisa, entendeu? Pô, eu fazia alguma coisinha, ele com aquela cara assim. Eu falei, caralho. Aí ficando bêbado, falei, foda-se, cansei. Vou aloprar o Igão. Que o Mítico tava me dando moral. Aí eu, porra, eu interagi muito com o Mítico, a gente dava risada. De zoeira, você bolou de zoeira. Zoar ele. É, entendeu? Mas assim, não, eu fiquei puto mesmo. Entendi. Eu fiquei puto com o Igão, naquele dia eu fiquei puto com o Igão. Porque, porra, sabe, tipo, maior resenha ali e o cara não entra, sabe? É foda isso. É, porque a gente tá acostumado com isso. A gente, pô, todo mundo é da rua. É muito ruim você vai entrevistar alguém e a pessoa não devolve o que você espera, entendeu? É doido isso. Ruim demais. E aí você tava lá, eu falei, porra, que pica, entendeu? Aí fui ficando alucinado, falei, ah, foda-se, aí eu vou fazer o que quiser. Mandou a real na cara. É, entendeu? É. Faz parte, tipo... Eu não entendi nada, achei que você tava muito louco e se perdeu. Aí eu tava com essa percepção. Eu achei isso também. Eu achei que você mandou agredir o cara. Eu falei, o cara bebeu, fumou, enlouqueceu do jeito. Ele falou, vai tomar no seu. Mas tinha um motivo por dentro. É que ele falou, tô sabendo, nós estamos sabendo agora. Eu não sabia que você tava com essa parada. Foi, parece que foi um. Que assim, a gente. Eu tava assistindo na hora e mandei pro Bola, não mandou, foi? Mandei pro Bola na hora. Falei, Bola, olha o que tá rolando. Olha o que tá rolando. O cara tá louco, não consegue falar, irmão. É porque a gente tava pra estrear aqui e os meninos, eles nos apadrinharam. Eles foram muito legais. Eles são demais, porra. Eles foram muito legais. E aí eu falei, tava assistindo, né? Eu mandei pro Bola, falei, Bola, se liga no pau que tá dando aqui. Eu mandei na hora. Se liga na barbaridade. Eu falei, nossa. O bagulho bombou esse podcast aí, meu. O bagulho explodiu, porra. Foi muita doideira. Tipo, e onde eu vou, assim. Galera fala, porra, eu te vi no pó de pá, não sei o quê. Galera, caralho, você ficou muito louco e tal. Eu vou voltar lá, nós já combinamos. Mas você, tipo assim, você não tretou com o Igão? Não. Ou você se acertaram no fim, tudo certo? Inclusive, vou dar um spoiler pra vocês hoje. Eu vou estrear na Supercopa dos Impedidos hoje, meu time. E eu tô levando uma camisa com a foto do Igão, se eu meter gol, eu vou levar. Caralho, e vai ter a cara dele. Caralho. Spoiler! Torçam por mim hoje, confuso. Aonde vai ser esse jogo aí? Vai ser no Nacional, na Barra Funda, não podia contar, mas foda-se. Ah, porque essa de gente pra lá na porta, Aí vai ser lá. É do ladinho aqui, daqui a pouco, do ladinho, daqui a pouquinho. Vou preparar? Vou fazer xixi. Vou preparar pro momento arte. Vou perguntar, vai. Momento do... Do quê? Jornal Boris. Você vai fazer o jornal... Que cuzão. Você vai fazer o jornal do Boris daqui a pouco. Pode ser um puta louco, né? Pode ser, Confuso? Pode ser. Então o Carioca vai preparar, tá bom? Vamos preparar o jornal do Boris. O quadro que você mais gostava do Pânico era esse. É, o quadro do Pânico. Hoje em dia você gosta de assistir o quê, Confuso? Eu gosto de assistir filmes também na Record e assistir também até programas e tudo mais. E até que eu tô gostando de assistir a novela daquele xará dele aí que trabalha, desse cara que trabalha aí. O nome dele é Cadu, né? O Cadu, meu empresário, papai, é. É. Fodido. E ele também tem o nome daquele outro, ator, o Cadu Moliterno. Ah, o Cadu Moliterno. É ele. Você tirou. Põe o seu mic mais perto da boca, Confuso. O microfone. O Cadu Moliterno. É ele. Depois você tira uma foto com ele. Tiro com ele. Então Cadu. Então não vai ser uma boa ideia eu fazer meu próprio programa e também pode convidar crianças para participar do meu programa para falar qual o seu animal preferido. É isso aí. E assim, e depois eu trabalho depois na Sabrina no outro estúdio dela. É, pode ser também. Você também. Pode ser também. Tudo bem. É isso aí. Já que eu sou entendido em animais.
Você é entendido em animais. Eu aprendi isso tudo nos outros... Qual o réptil que você mais gosta? Réptil que eu gosto? É. Eu gosto mais daquele ali do iguana, da cobra e do... E do crocodilo. Liga pra mim aqui. Pelo WhatsApp, só pra fazer o teste. E ave? Qual é a ave que você gosta mais? A ave que eu gosto mais de rapina, que eu gosto mais é da águia, do condor e do urubu. Eu gosto da águia americana. A minha americana. Cabeça branca. Aquela é a águia americana, pescador. Aquela é a águia pescadora. Só se alimenta só de peixe. Só de peixe. O resto mais nada. Era só áudio, bola, não é vídeo. Não, eu apertei errado. Aqui. Fala só aí, de bola, peixe. Pra fazer. Hello? Aí, boa, boa, boa. Boa. Ó, vou deixar com o confuso. Deixa o Cartoloco voltar. Eu vou mostrar qual era a técnica do Jornal do Boris pra vocês. Tá. O Edu ficava com ele num ponto, né? A gente vai fazer uma pergunta pra você e você vai responder. Eu vou entrevistar ele e eu vou... Como vocês me encontraram. Isso, isso. Vou pôr aqui, confuso. Pode tirar esse fone e usar esse pequenininho aí. Vou botar aqui no seu ouvido. Tudo bem. Aqui, ó. Tudo que eu falar aqui, você já sabe, né? Lembra? Tudo bem. Era que nem o Edu me ensinava. Isso, o Carioca vai te ensinar. Não vai misturar os dois, cara. Não tem problema, vai ser maravilhoso. Só que aqui tem que abaixar. Isso. Tem que abaixar pra não escutar, tem que abaixar. Tem que abaixar menos um pouco, aí tá bom. Tudo bem, tem que abaixar. Tá legal, me dá o seu celular agora aqui, deixa esse aqui. Tá ligado, bola? Tá, o que você quer? Pra mim? Não, ligar pra mim. Pra eu falar com ele, entendeu? Você não entendeu ainda? Que é? Então liga aqui pra eu atender. Abaixa. Você entendeu? Vou levar teu celular lá pra ele. Essa? E agora eu não preciso de câmera pra poder falar. Não, você fala no microfone. Tô ouvindo. Só repete. Tô ouvindo. Tô ouvindo. Tá ouvindo? Com toda certeza. Chiclete de pelo. Chiclete de pelo, de tanto pelinho. Então, peraí, confuso. Pelo amor de Deus. Peraí, deixa o Cartoloco voltar, nós vamos entrevistar você. Perguntar um monte de coisa, de atualidade, de... Pode ser? Pode ser. Então tá. O Cartoloco foi cagar, porque tanto que ele tá demorando... Nós vamos entrevistar ele agora, Cartoloco. Vamos. Senta aí. Vamos. Olha, sério, pega mais um vizinho pra mim. Só mais um. Caguei. Cagou o quê? Você se cagou? Puta que pariu. Que fita, cuzão. Caguei, Dolly. Dolly. Tome Guaraná, Dolly, o melhor. Deixa eu te perguntar uma coisa, eu quero saber o que você está achando da vacinação no Brasil contra a Covid-19. A vacinação? É. A vacinação tá sendo salva. Salva muita gente de morango. Muita gente de morango? Demorando. Entendi. Que mais? Demorando muito para tomar vacina. Afinal, muitas vidas... Ai. Ai. A picada. Ah, isso é a picada dói. Cacete de agulha. Entendi, cacete de agulha. Cacete de agulha é muito bom. Agulha. Agora o Cartoloco vai fazer uma pergunta pra você. Já chupei vacina. Você chupou vacina? Já chupei vacina. Você já chupou vacina? Zé Gotinha. Você mamou o Zé Gotinha? Já chupei o Zé Gotinha. Chupei. Com geleia doça. Na teta. Isso. Só pro tema. Que porra é essa, bicho? Tema. Ai, eu tô perdendo o controle, juro. Tá me dando problema. Aí. Socorro. Ouve a pergunta do Cartoloco agora, por favor, cara. Socorro. Dá o cu. Sobrou, só dá o cu. Dá o coxo. Dá o coxo. Ouve a pergunta do Cartoloco. Confuso. Queria te fazer uma pergunta. Cara, chupa rola. O Charles Bronson dá o cu. Dá o cu. Ai, velho.
Braddock chupa rola. Aí, eu fiz cocô na calça. Vamos jogar verdade, desafio. Eu, você e o Bola. Sou samurai. Sou samurai. Nós vamos jogar verdade ou desafio? Verdade, desafio. Vai, ó, aqui, ó. Esse daqui pergunta, esse daqui responde, tá? Tá bom, tá bom. Vamos lá aqui, então. Contar aqui para as pessoas verem aqui, céu, ó. Meu Deus do céu, velho. Girou. Calma, que aqui não vai dar certo, aqui, ó. Vai girar aqui, ó. Olha a cagada que ele fez. Aqui, ó. Você. Não, o Bola pergunta pra você. Você quer. Verdade ou desafio pra. Você pergunta. Você já deu toba? Mama me olhando. Você já mamou uma caralha já alguma vez? Mama me olhando. Você. Gosto de cunete. Cunete. O que é cunete? Fala pra cunete. Mim, confuso. O que é isso? Cunete. Pissa em você. Pissa. Em você. Lagoa Azul. O que você tá achando? O que você tá achando do podcast, confuso? Brookshill. O quê? Brookshield. Lagoa Azul. Lagoa Azul. O que tem? Bati várias. Bateu o quê? Várias. Você bateu poeta no banheiro agora? Fala a verdade. Não. É framboesa. Já é de framboesa. Aí. Meu pai do céu, velho. Ô, confuso. Tá tudo bem? A bola tá broxa. A bola tá broxa faz tempo, irmão. Bola broxa tá faz tempo. Tá. Você acha que o Bola transa muito? O Bola... Tô louco, senta. Hã? Catoloco, senta. Ele não perguntou do cartão louco. Não, você acha que eu sento? É. Eu sento na linguiça? Mama me olhando. Aí, você gosta quando mamam te olhando? Ministério da Fazenda. Quê? Ministério da Fazenda. Você vai pro Ministério da Fazenda. Vou. Fazer o quê lá? Mama me olhando. O que você vai fazer no Ministério da Fazenda, confuso? Eu vou me... Bater uma pra bruxixiste. Bruxixiste. Lagoa Azul. Ai, cara. Bati várias. Aonde? Ah, Lagoa Azul. Você batia poeta vendo Lagoa Azul? Na Gruta Azul. Gruta Azul, eu conheço. Gruta Azul é uma zona, né? É. Você ia na Lagoa Azul. Você ia muito na zona? Eu ia. Fazer o quê? Chupar Pokémon. Tá de sacanagem. Pode ir. Mas você transa de camisinha ou sem camisinha? No pelo. Ai, meu pai, juro, tô com dor de cabeça. Vacila não. Não dá mais, cara. Mãos alto. Isso é um assalto. Tira o short. Tem mais um dog aí. Vai mostrar a piroca pra você. Põe. Você mandou tirar o short? Põe uma cenoura. Achava que você ia me mamar me olhando, porra. Aí. Ô, confuso. Quanto você cobra pra me mamar? Rogério Valzino. O que tem o Rogério Falzino? Jota Quest. Sim, tô ligado, mas o que tem ele? O que tem ele? É. Brook City. Mas qual que é a tua banda favorita de música? MC Quer. Reconif. Não vai falar merda. Que? Vai falar merda. Você vai ouvindo. Reconif.
Recone-se. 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 Hey Charles. Hey Charles, bom, Hey Charles é bom. Hey Charles. Toca hey Charles. Muito. Você sabe... Qual é o Popozuda? Que? O quê? Popozuda. Popozuda. Qual que é a sua música... Canta um funk aí. Já bati, já bati, já bati. Bateu o quê? Que? Já bati, vai. Beijo no ombro, beijo no ombro. Beijo no ombro. Beijinho no ombro, que o recalque passa longe. Beijo no ombro, no ombro. Que isso, cara? Que isso? Motor de barco. Motor de barco. Entendi. O teu cabelo. Você tingiu de loiro ou tá branco? Não, eu faço descolorizamentos. Mas você tem cabelo branco já, Bola? Tenho. É mesmo? Cabelo e barba. A barba dá um tecaragate. Ó, eu achei maravilhoso. Que mutaram meu microfone. Lá vai vir genialidade. Ah, é? Fala. Eu tô louco. Fala. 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 O que você quer? Pergunta. Você já deu uma bumbum? Você já deu uma bumbum? Você já deu no cu? Você já deu bumbum? Nunca. Só umas dedadinhas no cu. A bumbum você já... Que não. É isso? Aqui é isso? Aqui é a igreja? Você já tomou fio terra, já? Aqui é a igreja. Você já tomou fio terra? Tomei 220 volts. Já tomou, confuso? É, tomei 220 Entendi, volts. Entendi, tá certo. E deu choque, Pikachu, choque no choquito, bumbum. Choquito, choquito. Choquito, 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 choquito. É, meu pai do céu. O bom, Magalhães, tá bom então. É do Gazé do Seco, Apagodinho. Ô, chama o infeliz pra fazer o super chat. Que nós vamos super chat. Vamos fazer o super chat? Mama me olhando é sensacional. Mama me olhando. Mas quem que você quer que mame te olhando? Sofia Siqueira. Quem que é? Quem? Regis Tadeu. O Regis Tadeu? Regis Tadeu. Tá certo. Tadeu Schmidt. É amigo do Cartão Louco? Tadeu Schmidt. Você conhece Tadeu Schmidt? Tadeu Schmidt. Agora aqui, sou eu. Que você acha dos Cavalinhos do Fantástico? Academia Brasileira de Letras. Pelo amor de Deus, o cara tá completamente... Drummond. Drummond de Andrade. Drummond de Andrade. Sumi já, por favor. Outro Gesso. Graciliano Ramos. Graciliano Ramos. Muito Folhas bom. Folhas Secas. Você já leu já? Já li. Vidas Secas. Folhas Secas. Folhas Secas. Confuso Sobrinho. A Devida Guia. Jack Johnson. Jack Johnson. Diego Maradona. Perfil de... Bridigo Batiscuta. Kelly Key. Gosto mais de latino. Latino. Você vem latino? Dá uma... Au. Me seduz. Pereira Frank. Me seduz. Pereira Frank. Imagina que eu sou... A sua namorada, como que você ia me seduzir agora? Primeiro encontro. O que você falaria pra mim? Alô, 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 alô. Obrigado. Ai, tá bom. Agora deixa eu... Abraço pro pessoal aí. Abraço pro pessoal. Abraço. Obrigado. Obrigado, Confuso. Confuso Sobrinho, grande Confuso Sobrinho. É. Que momento acabamos de viver, carioca. Maravilhoso, né? Maravilhoso. É, engraçado. Ele é gente boa, é meu amigo, porra. Foi vocês que me encontraram? Foi. Como chamava o nome do câmera que me. Desculpa. Giba! O Giba, né? Giba neles. É, o Giba que me encontrou. Eles perceberam que tinha. Eu conversei com ele pela primeira vez quando foi lá no prédio da rádio da Jovem. Do Conjunto Nacional. O Giba? Você gostou de ficar famoso? Você achou legal? Achei legal. É a vida que eu sempre quis quando era garoto. Sim. Mas o Pânico te pagava bem?
me pagava bem, só me pagava só um pouco de dinheiro, era um pouco, era um mensal, mas eu vou querer ganhar bem. Quem sabe que se eu for pra Record, eu fazer meu próprio programa lá, dia 22 da noite, eu e a Sabrina, eu trabalhar um pouco com a Sabrina e eu trabalhar no meu próprio programa, sim, eu teria um bom salário. R$500. R$500. É. Sim. E outra coisa, tomara que o pessoal vai me ajudar ainda, se Deus quiser ir pra Record. Meu sonho de ir só pra Record, só o resto mais nada. Aí, galera que tá vendo o programa aqui, ó. Ticaraca, ticacast. Aí, vamos lá. Ó, o seguinte, ó. Você quer ir pra Record? Hashtag quer falar com o pessoal lá da Record. Pessoal, muito gente boa. Na Record. Pessoal da Record, Carioca, 10. Leva esse menino. É, ele é um talento. Você gostou, né? Você trabalhou lá, né? Você fez lá a Fazenda. A Record é fantástica. A Fazenda. Puta, você vai continuar na Record pra Fazenda? Vamos fazer. Mentira. Mas ainda vamos fazer, ainda, né? Então, quem pode ser meu pai? Uma dessas duas moças. Ou a Carol ou a Sabrina pra Fazenda. Ou Ana Paula Minerato. Ou Ana Paula Minerato. É ou a Simone. Deixa eu ler as mensagens aqui. Vamos ler o superchat pra gente encerrar, que você tem que ir embora também, né, Carol? Não, mas deixa aqui. Eu deixo confuso aqui, porra. Não, a gente vai encerrar. Vamos lá. Vamos mandar o superchat aqui. Vamos. Ó, a Karen não mandou mensagem. Mensagem não lida da semana passada. A Karen... Mande a mensagem, por favor. Burschauser. Boa, Karen, manda pra nós. Eu tô esperando, Karen, a mensagem dela aqui, não apareceu. Karen. Quanto isso, vem Gabriel Jacobi. Confuso, somos muito fãs de você. Bom te ver de volta aqui no YouTube. Você levava muita alegria pra gente no Pânico. Sucesso pra sempre. Manda um abraço para o Paiva e para o Jacobi. Manda um abraço pro Paiva e pro Jacobi. Felicidades pra vocês, Paiva e Jacobi. Vocês estarão sempre aqui no fundo do meu coração. Boa. Pra alegrar todos, eu e meus amigos e todo o pessoal. Pra gente ser um grande sucesso e uma grande lenda da televisão. Isso aí. Boa, agora, confuso. Pedro Pigós. É, não mandou mensagem. Um Pedro Pigós. Não veio mandar, mensagem. Então, aqui é Ausper. Aqui é Ausper. Ausper. Aqui. Pedro Pigós. É. Dick Ausper. Big Ausper. Saudações, Boleto e Carica. Coloquem mais um dia no programa aí. A gente coloca se a gente quiser, porque o programa é nosso. Nossa. Pra galera, por favor. Aquele delegado de quinta foi muito bom. Palumba, gente boa demais. Precisamos de mais pessoas assim no nosso país. Boa, é isso aí, Ausper. Muito valeu, bom, irmão. Muito bom. Bom. Eliel Rosa, estou tentando trabalhar um processo judicial aqui, a data limite é hoje, mas não consigo, perdi a tarde toda. Vai trabalhar, Eliel, pelo amor de Deus. Não trabalha, não. Manda ele Jesus trabalhar, vai fazer o processo. Vai trabalhar. Obrigado, Eliel. Volta fazer um processo. Primeiro anúncio. Volta trabalhar, cara, anúncio. Vê se vai se procurar, procura seu trabalho, procura o seu próprio trampo. Vai lá, Eliel. Vai lá, Eliel. Muito que bem. Agora, primeiro anúncio da noite. Aê. Bola e Carioca, convido vocês a conhecerem a pousada Rota das Cachoeiras. Boa, Urupema. Rota da Cachoeira Urupema. Urupema. A cidade mais fria do Brasil, Urupema, Santa Catarina. Da hora. Convido vocês dois a conhecerem com direito a Café Serrano. Café Serrano. E aquela permuta no Insta. Como é que é o nome? Pousada Rota das Chique. Cachoeiras. Rota da Cachoeira. Urupema. Vamos levar Urupema. O Confuso Rota... Sobrinho vamos. No... O que é das Cachoeiras? Rota das Cachoeiras. Rota das Cachoeiras, Urupema, em Santa Catarina. Você quer ir pra Santa Catarina? Ah, sempre bola. Quis conhecer lá. E quem sempre quis conhecer muita coisa lá em Santa Catarina, sempre quis conhecer também um lugar de animais também lá. Do Reino Ali. Qual é o lugar? Ah, o Beto, não. Beto Carreiro tem Beto lá, Carreiro, né? Beto Carreiro. Tem muitos animais, né? Beto Sabia, Carreiro. Nós vamos te levar, Confuso. O Beto tem muitos animais. Vai. Vamos lá. Quem tá de volta aqui, esse pessoal é nota mil, cara. Aquelas coisas, sex shop. É. O Confuso entende de sensualidade. É verdade. Entende mesmo. Sim. Gels, velas, óleos comestíveis com sabores deliciosos para sexo oral, estimulação ou massagem sensual, tá? Uhum. Conheça toda a nossa linha de produtos. Envios totalmente discretos, a gente sabe que nós recebemos coisa deles aqui já, sem referência ao conteúdo ou tipo de loja que somos. aquelascoisas.com.br, acesse, que é muito legal. Os caras são profissa no último grau e vendem de tudo que é coisa, cê tá? Você vai lá, Confuso? Você vai comprar o que comprar lá? Comprar um produtinho no sex shop, aquelas coisas. Geleia doce e também até eles vendem tudo lá, gel vibrador? Não. Vibrador pra alegrar a mulher. É isso, Confuso. É isso aí. Vibrador. Como chama o sex shop? Aquelas coisas sex shop. Aquelas coisas sex shop. Aí faz aquele... E o Marcos Shade aqui, ó, ele fala o seguinte: somos o podcast Hora do Texugo. Toda semana torando o pau no Spotify. Spotify, o que é Spotify? Spotify deve ser, né? Spotify, muito bem. Eu não enxergo bosta nenhuma. Com temas absurdos, comédia sem filtro e liberdade total.
podcast Hora do Texugo no Spotify. Supostamente, o segundo maior podcast de comédia do Brasil. Hora do Texugo. Rapaziada do Hora do Texugo, abraço pra vocês. No Spotify, podcast Hora do Texugo. Muito que bem. Ora, salve final. Salve final. Não tem salve final? Eu queria mandar um abraço para todo mundo que está assistindo. A audiência hoje espetacular. Obrigado, muito rapaziada. Obrigado por essa experiência. De vez em quando, não vou agradecer o pessoal da Dami Filmes, bola. Dami aí, Filmes, ó. Gênio, cara. Grande gênio. Rafa Dami da Dami. Filmes. Você quer montar seu podcast? Procura essa rapaziada que eles montam para você rapidinho. Eles tudo são fácil. Feras. São profissas no último grau. Vamos fazer um podcast, grau. Eu e você? Pô, faz. Nós vamos fazer um podcast com quem? Lê lá. Dami Filmes. Dami Filmes. Dami Santos. Dami Filmes. Pessoal da Dami Filmes, pode procurar que eles são show de bola. Tá aí, véio, os contatos aí na tela pra você. Obrigado, Rafa. Obrigado pela audiência, Cartoloco, prazer te conhecer. Pô, irmão, gente, de verdade. Gente, cara, gente, de verdade. Obrigado, muito, galera. Falar uma coisa. Eu mudei minha opinião sobre você, de verdade. Aí, você é um cara, gente, boa. Conta, o que você achava de mim? Eu achava que você era um puta loque, fumador, drogado, louco, cara. Mas também sou. Não, não é, tô cara. Tô não. Falando. Eu, quando ele me mandou o negócio, eu falei, cara, o cara não consegue falar, irmão. Foi a primeira, assim, de podcast que eu vi, assim, na Globo, cacete. Porra, beleza. Mas aquele dia eu falei, mano, quem que é esse Cartoloco? Porque por isso que acho que ele chama Cartoloco. Não, nem contou a história do álcool em gel. Nada, não contou nada. Foi, gente, ele volta, ele tem volta. Tem coisas tão maravilhosas. É. Que não dá, né? Foda-se, minha história, foda-se. Isso daqui é a coisa mais gostosa que tem no mundo. Obrigado, viu, Confuso? Obrigado, hein? Aí, ó. Vocês terem descoberto eu na época que me tornei muito boa, talentoso. Parabéns. Confuso muito Sobrinho talento. Hoje aqui! Olha, agradecer de novo. Muito legal. É uma honra danada. Obrigado, estar aqui com vocês, irmão. Dois. Porra. Safado, mano. Vocês moldaram muito. Tá dando soco, aí, você cagou pra ele. Vai, boa, isso. Opa, dá Confuso. Soquinho. Soquinho. Aí. Aê, Confusão. Vem aqui, Confuso, rapidinho. Quê? O quê? Não, vocês, todo o pânico, porra, e também o CQC depois. Caralho, vocês mudaram muito minha vida, assim, e vocês não têm ideia. Cara, eu escutava vocês no rádio, pô. Indo pra escola, irmão, com a minha mãe. O pânico no rádio é muito legal. Muito louco, assim, hoje estar na frente de vocês, assim. Muito obrigado por tudo. Obrigado a você, que vocês, cara, fizeram pela televisão brasileira, pelo rádio também. Vocês são foda, são eternos. Vocês são pica. Tamo junto. Esse podcast do caralho. Fala com isso aí. Ticaracatiquest de volta quinta-feira com Júlio Cossiello, hein, bola? É ele mesmo. Júlio Cossiello aqui, quinta-feira. Vai ser muito bacana. Canal Canalha, nós. Quinta-feira, avisa aí. Júlio Cossiello, fala aí. Às 14 horas. Júlio Cossiello. Quinta-feira, às 14 horas, boa, em ponto. Boa, é isso, Confuso, aí, Confuso, é isso aí. Obrigado por ter vindo, tá, Confuso? Obrigado, Cartoloco. Foi muito demais, legal. Cara. Foi muito legal. Foi muito bom. Dá tchau pra turma, Confuso. Tchau, pessoal. Tchau, galera. Aê, até. Grande Confuso. Aê, Confuso.